Eduardo. Chegamos. Boa tarde. Nós já chega filmando. Sejam bem-vindos. Obrigado, obrigado. Ó, a filmagem correta mesmo é aqui, para aparecer a plaquinha. Então vai. A gente tem uma tradição que todo mundo que vem aqui faz a pose aqui. Ah, é? Nós vamos fazer então também. Tudo já, bom? Gratidão. Sejam bem-vindos, gente. Vamos lá. Chegando. Eu vim com a Adriana. O Cris, você vai ficar aí também, Cris? Adriana. Cristiana é presença obrigatória. É. Tudo bom? E aí, Adriana? Prazer. Tudo bem? E essa cachorrada aí? Essa cachorrada é tudo filho do Cris aí. Vocês ficam tudo pra fora, hein? Pô, deixa eu também te dar uma boa tarde. Boa tarde. Seja bem-vindo. Obrigado. Vamos entrar por aqui então? Vamos. Hoje de manhã já... Tanta coisa pra conversar, vai ser muito bom. Vai ser muito bom. Bom, a primeira coisa que eu vou filmar é a vista daqui, né? Que de manhã eu já vim filmar por fora, mas eu não vim na varanda aqui não. Essa varanda aqui, você sabe que aqui é uma licença poética arquitetônica, né? Porque casa de roça original não tem varanda. A varanda não fazia parte da cultura da casa da roça, né? Então, mas quando eu conheci aqui, desde a primeira vez que eu enxerguei essa varanda, eu falei, não tem como não ter. Logo que eu cheguei, eu perguntei pro Cris o que era essa casa, daí ele falou assim, o cara quis manter a arquitetura, preservar. Eu falei, puxa vida, então isso aí já me interessa. Porque o pessoal vem de fora da cidade, já quer botar cimento, já quer botar toda aquela janela de metal e descaracteriza tudo. Eu acho tão importante isso que você está fazendo, cara, que isso que está valendo vir aqui para fazer a entrevista com você. A preservação, porque quem preserva a arquitetura está preservando um monte de coisa junto, né? É. Por que você faz isso? Quem que é você que faz isso? Tem uma longa história, né? Na verdade, eu sou formado em arquitetura, né? Eu hoje me considero um desses arquitetos pés descalços, né? Que legal. Eu gosto da bioconstrução. Você é de São Paulo? Eu sou de São Paulo. Eu sou nascido e criado em São Paulo. Você imagina, para quem é nascido e criado, né? Numa cidade de 20 milhões, né? Numa região de 20 milhões de pessoas, né? E nunca se senti bem lá. Eu nunca me senti realmente desde bem. Desde criança você não se desde sentia? Desde criança eu nunca me senti bem em São Paulo. E aí, aos pouquinhos, eu era daqueles caras paulistanos assim que vai num parque, vê um pedacinho de grama já delira, vai lá e fala, uau, olha uma árvore. Eu sempre fui muito assim, né? E aí, na minha mocidade, lá nos anos 70, comecei a frequentar Campos do Jordão, foi aí que eu descobri toda a questão da Mantiqueira, e de lá pra cá várias fases e tal. Mas voltando à história da arquitetura, né? Essa casinha, ela tava assim, como dizia meu pai, em petição de miséria. Tava caindo aos pedaços. E aí eu... Importante dizer que ela é de pau a pique, né? Ela é de pau a pique, isso, sim. Isso, as paredes. Ela é de pau a pique e olha que interessante essa parte. Todos os caibros são roliços, né? Se bem que esse caibro já é refeito. Exato, é isso que eu ia te mostrar. Vem ver que coisa legal. Vamos entrar. Pode entrar de sapato? Pode entrar de sapato, hoje tá tudo liberado. Olha que interessante, ó. Olha o chão, gente. Então, é assoalho. Olha essa porta. Olha que delícia, com as tramelinhas. Aquela janela ali, por exemplo. Ó. Então, isso aí é característica. Eles não tinham vidraça, né? Eles não usavam vidraça. Não. Esse é o grande barato, né? Você mantém o que tinha, né? Então, o que aconteceu? Eu quis fazer a varanda e eu precisava trazer o telhado. E aí... É que você é um cara observador, né? Eu falei, eu tenho que trazer com o mínimo de descaracterização possível. Então eu vim, a gente foi atrás, achamos os eucaliptos roliços muito parecidos com o que tinha. Se você... É, porque eles pegavam de qualquer pau mais reto para fazer isso. É, e a gente veio refazendo o telhado. O que eu fiz? Eu tirei todas as telhas, comprei mais um monte de telha também era usada. Era esse tipo de telha? Era igualzinho. Era igualzinho. E essa telha tem uma coisa muito legal. Às vezes eu tô deitado aqui... Cada telha dessa tem uma marca e tem uma história. Tá. Tem telhas de demolição. É de olaria diferente, né? Macaíba, Delfim Moreira, Marcondes, que não existe mais. E você fica viajando. Eu fico viajando nessas telhas aqui. Eu jamais forraria essa casa. Porque eu acho que uma das características também da casa de roça... É de não ter forro, é. É de não ter o forro. E aí o que a gente fez? A gente fez a extensão, esse pedaço é novo, mas usando o mesmo conceito, sortindo as telhas... Ah, você fez uma extensão? Nossa, nem dá pra perceber. Então, essa parte da frente é nova, nossa. Porque esse telhado descia aqui e acabava a casa aqui. Era menorzinha ainda. É, porque a varanda foi uma extensão, então...
Aqui eu tinha uma vigona que ia para esse canto e acabou. Então a gente falou, como é que eu vou construir essa continuidade sem te caracterizar? E aí a gente foi fazendo esse puxadinho. Na verdade, essa casa já tem vários puxadinhos. Eu vou mostrar para vocês. Bom, então apresentando, aqui é o nosso quarto, né? O quarto, que já chega, já entra no quarto, né? É, aqui era uma parede. Sim. Você percebe? A divisão interna você não manteve, claro. É. Essa casa, na verdade, é um quadrado com uma cruz no meio. Você tem quatro ambientes. Sim. É a tradição. Com água, quatro águas e acabou. Então, o que eu saquei? Eu falei, puxa vida, esse quarto vai ficar muito pequeno, essa sala não tem muito a ver. E aí eu fiz essa, mais uma licença poética, que eu falei, eu vou abrir, você tanto tira. Isso aqui é original. Aqui você entende mais ou menos como é que é o aqui, sistema. Lá. É. Como é que você fazia. Os barrotes encaixavam aí. Exatamente, os barrotes aqui. E aí você fazia toda a trama de... Né, porque ele segue uma linha, né, tá vendo, de madeira e tal. E tem várias curiosidades, por exemplo, essa parte que estava podre, né? Aí o camarada chegou e botou uma viga nova aqui, um pedaço de madeira nova. Eu falei, não, você não está entendendo. Ele falou, mas você quer colocar uma velha? Eu falei, eu quero colocar uma igual que tinha. Aí nós fomos atrás até achar uma madeira. Você foi achando em lugar que estava abandonado, ou que o pessoal estava... Porque a restauração é diferente da reforma, né? É. Quando você restaura, você tenta buscar coisas... Do jeito que era, do né? Do jeito que era. Por exemplo, essa porta é uma porta nova, mas ela segue o conceito do macho e fêmea e tal, para não descaracterizar o que já tem, não, né? Ficou bem legal. Aí o piso, que é tudo de bom, né? O vermelhão, queimado, o vermelhão do cimento queimado. Gente, essa aqui já ia ser a parte que eu ia ficar da casa. Olha como que eu já tô atraído por ela. Com esse fogão aí maravilhoso. Não, cara. E o fogão? Vou te contar a história desse fogão. É. Esse fogão. Ah, esse aqui. Você quer também sentar um pouquinho? Não, na verdade. Ah, você gostou dos dois? Por esse de não, trás. Mas esse mas aqui também é incrível. Essa é a minha paixão. Não. Eu vou te contar a história desse fogão primeiro e depois eu vou te contar isso aqui. Tá. Esse fogão aqui, vou até sentar aqui. Pode sentar. Pra gente prosear. Esse fogão aqui, eu queria esse fogão. Esse fogão da minha infância, cosmopolita e tal. Eu queria um fogão assim pra caracterizar uma viagem no tempo, dos anos 60 e tal. Muita gente que vem aqui vem porque era igual a casa da avó. Mas é igual a casa da minha avó, eu preciso trazer ela e traz os parentes. Tem gente que deu de presente de aniversário pra mãe a oportunidade de vir aqui. Olha que legal. Então, por exemplo, essa cadeira também é típica daquela época. Sim. Essa cadeira é no 60 total, é que eu tinha lá na minha casa. Então tem toda uma memória afetiva, né, que eu tento trazer de volta. Aí eu tô procurando fogão naquelas lojinhas lá de Itajubá, que é uma cidade próxima aqui. E eu procurando fogão, o cara assim, não, eu só tenho esse aqui. Eu falei, mas você não tem nada antigo, meu velhão. Aí ele falou, olha, lá eu vi um fogão jogado, juro, assim, ó. Embaixo dessa pilha de imóveis, lá no fundo eu lembro que tem um fogão. Mas como é que é? Aqueles de esmalte, sei lá o quê, mas aquele lá ninguém quer. Eu falei, deixa eu dar uma olhada. O rapaz começou a tirar tudo que é cama, armário, e jogando tudo no meio da rua. Daqui a pouco aparece o fogão perfeito. Perfeito. Perfeito, desse jeito. Ah, eu mandei fazer uma limpeza... E acabou, acabou, tá aqui o fogão. Na casa que a gente tá tem um bem parecido com esse. Então eu amei. Aí depois eu comecei uma luta para achar uma geladeira, que eu queria uma geladeira e combinasse com o fogão. Aí eu fui atrás daquela Consul, que é de 1964. É quase aquelas arredondadinhas aqui. Ela é uma, olha que engraçado, né? Ela é da mesma da época das arredondadas, mas ela fez a transição. Quando o pessoal cansou das arredondadas, ela segue a mesma linha. Né? Dá uma coisa mais moderna. Ela, né? devia ser a coisa mais arrojada da época, sim, que todo mundo era arredondado. O cara falou, pô, vamos projetar uma reta. E ela foi a, vamos dizer assim, a tataravó dessas geladeiras modernas, né? Mas ela, 64, pra você ter uma ideia, deu um pau agora, que eu tô usando ela direto, né? Deu um pau agora, foi trocar o regulador de voltagem, capacitor, sei lá como é que chama a peça. Estava escrito lá, 1964. Olha. Até nossa, hoje a mesma... A mesma. Não sei qual que é o... Não tinha essa coisa da obsolescência ainda. Não, né? Tem. Deixa eu mostrar uma outra curiosidade, vocês vão gostar. Vai. Dá uma olhada aqui, essas duas janelas. Essa aqui é original, olha o detalhe do vidro. E aquela é uma cópia. Ah, é? Aquela janela não existia. Ah. E eu queria fazer uma janela... Eu queria fazer uma janela que fosse igual, tinha um buraco feio ali e tal, né? Então, só pra você entender que a gente fala do restauro, né? Que o pessoal fala muito mais rápido derrubar e muito mais fácil, botar aquelas sasazaki, né? Sasazaki, exatamente. Mas isso aqui, o que aconteceu? Eu tive que começar a andar atrás de desmanche no ferro velho, pra conseguir achar, né, um vitrozinho ferro velho. E depois eu achei um cara que mexia com vidros antigos.
E aí eu consegui colocar o vidro... O mesmo. O mesmo vidro. E aí quando foi montar essa janela, eu falei pro camarada, olha, você não vai chumbar ela, você vai arranjar uns pedaços aqui de viga, nós vamos emendar aqui a viga, nós vamos fazer assim, assim, assado e tal. E ele foi atrás, a gente conseguiu fazer esse mesmo modelo. Então tem várias coisas aqui, que nem aquela porta, que não são originais, mas que eu procurei fazer muito parecido. Legal. Outra curiosidade, agora falando do... Esse fogão. Você vai deixar eu falar, eu vou falando, hein? Não, eu vou deixando, não. Se você tiver vai fluindo pro lado bom, nós deixa. Então, olha só, esse fogão, você fala, porra, um fogão velho, tá aí, tá... Não, mas... esse fogão foi inteiro refeito. Mas ele tinha existia... essas características? Não, ele era idêntico. Idêntico. Ele era idêntico. Só que o que nós fizemos? Descascamos todo o fogão, trocamos a chapa, botamos aqui uma chaminézinha nova. Ele é de tijolo maciço? Ele é de tijolo maciço. Tijolo maciço. Então, na verdade, ele era, para ser sincero, um pouquinho mais baixo. Mas era exatamente aqui. E aqui nesse canto, embora a gente não está percebendo muito, é um dos puxadinhos que eu falei que essa casa existe. Ah, essa casa acabava aqui. Acabava aí. O fogão a lenha não fazia parte dessa casa. Muitas vezes ficava lá de fora. De lá de fora, isso é. Então, o nosso quadrado principal, ele vem aqui... Quarto, sala, cozinha. E acabou. Aqui, inclusive, era a entrada. Você percebe o quadrado fechando aqui? Ah, tá. Então, olha que interessante. O camarada fez primeiro um puxadinho para a patroa dele, porque ela queria o fogão a lenha. E fez aquele cantinho lá. E fez um puxadinho de telhado. E depois, provavelmente, né, com a mudança das coisas, ele falou, não, queremos um banheiro dentro. Então, ele fez esse segundo puxadinho. Que ficou... Esse banheiro, geralmente, eles agregavam a casa, mas você tinha que sair da casa para ir no banheiro, né? Para ir no banheiro. Demorou para criar esse conceito do banheiro dentro. Dentro, então, né? Outro dia eu postei um pinico, né? Falei, a suíte de antigamente, mostrei o pinico. Suíte de antigamente. Era assim, né? É. E aqui, então, esse banheiro tinha umas características interessantes. Primeiro que esse telhado aqui, uma curiosidade, você quase percebeu, porque o teu chapéu já quase foi... É que o cara que morava aqui devia ter 1,55, 1,60. Então todas as portas são muito baixas. Ó, eu aqui, quer ver? Olha só pra você sentir o drama. Dá pra imaginar quantas vezes eu já bati a cabeça aqui, né? Agora nenhuma. Eu já tô tão... Não, milhares. Milhares. Pô. É que eu já tô tão esperto que eu faço assim, ó. Eu nem percebo mais. O corpo faz sozinho. De tanta cabeçada que eu já dei aqui. Que eu morei aqui com meus filhos. Ah, você morou? Você eu vim morar. Eu vou te contar a história. Eu vim que morar. Legal. Então, ele era baixinho. E aqui, então, era absurdamente baixo. A porta era desse tamanho. E mas esse você telhado, subiu o telhado, esse telhado então? Exatamente. Ah. Esse telhado eu subi sem dar muito na vista. Como ele era uma extensão... Eu trouxe essa viga mais para cima. Você mudou a... E fiz uma inclinação um pouquinho mais suave. Entendi já, é verdade. E aí, na hora que eu fiz isso aqui, eu ganhei a porta. Você vê que tá exatamente a altura de uma porta, né? Mais normal, de 2 metros. 2 metros, dois, né? Porque eu cortei ela um pouquinho, né? Ó, se você olhar, ela tá com 2 metros. Tem 1,90, ela tá com 2 metros. Mas dá para passar. Porque senão a pessoa tinha que entrar na casa baixando, já começa no... E aí eu fiz esse cantinho que não existia. Quer dizer, esse cantinho tinha, mas não tinha a propósito. Aí eu coloquei um tanquezinho... Trouxe a máquina de lavar, que não é, infelizmente, das antigas, né? E virou uma lavanderia. Por quê? Que eu te falei, quando eu morava aqui, eu precisava. A gente, quando mora, é diferente de passar um fim de semana, né? Então eu tinha aqui a lavanderia, tinha ferro de passar roupa, tinha as tranqueiradas todas. Agora o banheiro tem uma curiosidade que eu não sei se vocês conhecem. Que é o seguinte, é um chuveiro de balde. Ah. Olha aqui. Ah, eu conheço, já tomei banho nisso aí, já. Esse chuveiro de balde... É assim, mas isso aí é quando acaba das... a luz? Não, vou te contar o problema. Isso aqui é o fim das reclamações. O pessoal vem aqui, principalmente nessa época de inverno, o chuveiro de balde é assim, você engata aqui, né? Enche de água, não sei se o povo conhece, né? Enche de água aqui, aí você vem aqui, engata a cordinha aqui, né? Lá, lá, e toma banho, então. Isso é a tua altura de criança, né? Você tem que tomar banho sentado no pinico, né? Agora, olha que interessante. Não, a licença poética do chuveiro. O pessoal reclamava que a água não esquentava. Gente, a água vem de nascente aqui atrás de riacho. Isso no inverno, ela sai a... Perto de zero. Perto de zero. É. O chuveirinho aqui, a nossa rede, 110 volts. Não há rede elétrica que aguente esquentar uma água dessa. E o pessoal, teu chuveiro é frio. Eu falei, acabou o problema. O pessoal esquenta água no fogão a lenha, esquenta água no fogão normal... Põe a aguinha quente aqui, eu falei assim, toma cuidado para não se queimar. E toma um chuveirinho
quente, apesar do inverno, é uma... Um balde desse aí dá pra um banho de uma pessoa, se dá ela certinho, fechar na hora se que não se não engano, são 20 litros, dá certinho. Já tomei muito banho nisso. Isso aí é uma ótima Tem experiência gente que coloca pessoas. Legal. É, e aqui é um espaço vivencial, né? As pessoas têm que experimentar coisas diferentes. É, essa que seria, deveria ser a proposta daqui, né? O nome, sair o nome da cidade. Simplicidade não é por acaso, né? Eu aprendi em vários lugares que a gente precisa de muito menos do que a gente imagina. E quando eu pude vir para cá e fui viver nessa vida, eu falava assim, gente... Precisa menos ainda. Menos ainda. Tem uma teoria, vocês já ouviram falar, que 70% das coisas que a gente tem, a gente não usa. Você já ouviu falar disso? Não, mas... É uma teoria mais ou menos assim. Pode ser até mesmo. 70% da potência do seu carro você nunca vai aproveitar. 70% dos recursos do seu celular você nem sabe o que são. 70% da casa, do espaço que você tem na sua casa. 70% das pessoas que eu conheço também, não? Talvez. Talvez a gente possa ser muito mais seletivo, né? E aí você descobre que com 30% você dá atenção ao que realmente merece atenção. Sim. E aí você começa... As suas roupas... Do seu armário, abre o seu armário. Né? Então a gente não precisa, nós somos acumuladores. Então, quando você vem pra cá, o cara começa a fazer exercício, né? Primeiro tem o detox digital, já não tem muito acesso, já não tem muita coisa pro cara usar, ficar, né? Agora que eu coloquei a internet, porque veio gente trabalhar aqui. O pessoal fazia home office. Não tinha antes, né? Eu não tinha, eu usava do Cristiano. Você usava meio mais ou menos assim. É. Eu falo, pessoal, se tiver uma emergência, vocês dão uma subidinha ali na cerca. É. E aí eu fiz um acordo com o Cristiano, a gente passava, pegava a senha dele e tal, né? E aí a gente ficou muito nessa. Deixa eu mostrar o outro quarto. Ah, eu tô de olho nesse quarto aí, que eu já tô gostando também. Ó, deixa eu ficar num canto que eu não atrapalho vocês. Olha que delícia esse quarto, gente. Olha, tem até um armarião aqui, né? É, esse armário aqui ajuda pra caramba, né? Cara, uma coisa dessas casas, assim, é que não tem forro e não tem essa... Não a divisão, tem essa separação, né? Ali, então, o que se sussurra num cômodo, se escuta no outro. Então, o controle era muito bem exercido numa casa dessas, né, cara? Tinha história dos quartinhos, não sei se você sabe, que o pai construiu o quarto da filha, tinha que passar por dentro do quarto dele. E não tinha janela. E não tinha jeito da filha sair à noite, fugir, tinha que passar. Nós vimos uma casa assim. Vimos. Em São Bento. É, e nem tinha assim. Janela, bicho. É, e foi no dia de hoje, né? É cruel, cruel. E uma outra coisa que não sei se vocês repararam, que pra mim é um super astral, são essas telhas transparentes. Isso aí também é outra licença poética. Isso tem que ter, eu acho, pra aproveitar a luminosidade, natural. Olha né? Que legal, se eu fechar todas aqui, meu, vou fechar um pouco a janela. Ainda sobra janela, luz, é. Você tem luz. Então vamos supor que esteja um dia meio frio, vai. Tá um dia meio gelado, tá um dia meio... Olha que gostoso. É, você ainda tem luz dentro. Então você tem essa luz, né? Isso pra mim é muito bom. Então a gente espalhou algumas telhas, tem gente que reclama. Não, cara, mas você manteve a forma, né? E alguns detalhes também que eu acho que já diz tudo, né? Que aqui é um lugar que tá falando com o passado direto. E como que as pessoas se transformam vindo pra cá? É. Tem um monte de depoimentos, eu alugo muito Airbnb, né? Ai, conta aí então, vai. Então, conta gente, alguns, porque eu acredito nisso. Eu vou contar algumas coisas que aconteceram, né? Primeiro assim, essa casa era minha. A gente usava, e aí eu fui pra São Paulo. Peraí, né? Mas por que você saiu de São Paulo? Ou você... Então, ou foi aos poucos? Ah, mas essa história é muito boa. Você quer começar por aí? Vamos lá, então. Eu acho que sim, tem que saber o que te fez ser catapultado. Essa história é muito legal. Você não se sentia bem lá, você Olha, falou, né? Tudo começou... Tudo começou há 10 anos atrás, exatamente 10 anos atrás. Eu tinha 49 anos e aí eu passei por uma situação muito crítica. Olha, quem me vê agora não imagina. Eu era assim, executivo de uma mega empresa líder de mercado, superintendente de marketing, sabe? Esquema de carro zero, uma casa de 400 metros quadrados, né? Uma carreira maravilhosa e tal. E aí aconteceram três coisas ao mesmo tempo. A primeira... Foi uma crise dentro da empresa muito séria, que aconteceu um movimento ali de greve e tudo mais. Eu tinha área de marketing, comunicação interna, a gente tendo que fazer plano de contingência, reuniões. Imagina você fazer reunião com o presidente e tal, meia-noite, uma da madrugada. Que legal, né? E aí eu falando assim, gente, que é isso, né? Que tipo de vida é essa? Então, a parte profissional eu comecei a colocar em xeque, né? Aí chegou... O médico que atendia meu pai na época, meu pai estava com uma leucemia, chamou a gente e falou assim, olha, papo reto, não tenho mais o que fazer. Todos os remédios, tratamentos, né, já não reage mais a nada, vocês começam a se preparar. Aí você fala,
meu pai vai morrer, né? Você fala, então já deu outra balançada. E juntando tudo isso ao mesmo tempo, a minha mulher da época pegou, falou assim, tô indo embora de casa. Pegou minha filha, pegou os cachorros, pegou tudo e sumiu. Falou, tô indo, fui. Foram oportunidades que a visita te deu, né? Me deu oportunidade. Hoje eu vejo como uma grande oportunidade, né? Porque eu precisava de alguma coisa muito forte. Empurrão. Para me despertar. Porque eu estava completamente inconsciente. Né? O meu despertar de consciência foi esse. Estava incomodado, mas inconsciente. Inconsciente. Né? E aí eu falei assim, gente, eu vou sair daqui, senão eu vou enlouquecer. Eu preciso de uns dias de férias. Cheguei para o meu chefe e falei assim, olha, eu preciso sair uns dias, está acontecendo isso, me estou separando, meu pai está ruim e tal. Ele falou, na pior crise da empresa, você vai sair de férias. Eu também queria sair, mas eu não vou sair. Mas eu preciso, eu tenho que sair, senão eu vou endoidecer. Aí você começa a acordar de manhã, de madrugada, você já começa a tomar um monte de remédio. Eu falei, não é isso que eu quero. Aí ele falou, vou pensar. Dele durou 2, 3, 4 dias. Acho que mais ou menos no quinto dia, que eu já estava nessa angústia, a gente estava numa reunião com todos os executivos da empresa, todos, o Brasil inteiro, todo mundo numa sala, discutindo planejamento, sei lá o quê. Aí o pessoal olhava para mim e falava assim, Edu, você está bem? E eu me achava, né, profissional, gravata tal, achando que eu estava ótimo, né? E aí eu me senti um bicho verde cheio de pintas e todo mundo olhando para mim. Aí eu falei, quer saber? Fui. Fiz que nem mulher, peguei a bolsa e fui embora. Levantei, naquele momento, levantei da sala, falei, dá licença. Fui para a secretária e falei assim, ó, avisa o chefe lá que eu estou saindo. Não sei se é demissão, abandono de emprego, justa causa, não sei. Fui embora. Peguei minhas coisas. Lógico que depois eu liguei. Eu tinha 3 departamentos, eu tinha gerentes embaixo. Falei, gente, segura a onda aí e tal, né? E aí fui embora. Aconteceu um monte de coisa e tal. Vou pro meu lugar sagrado, Campos de Jordão. Em cima da montanha, tô lá em Campos de Jordão. E aí eu percebi uma coisa interessante. Eu percebi que se eu ficasse lá naquela pousada, deitado na cama e tal, eu ia ficar em depressão, ia ficar lá 15 dias deitado e não ia resolver nada. Eu falei, eu preciso andar. Peguei a mochila, saí de Campos de Jordão e comecei a andar. Pra onde eu fui primeiro? Peraí, a pé ou de carro? A pé. Larguei o carro, mochilão, cajado sozinho. O louco do tarô. Não, ninguém. É o louco do tarô, é o cara. Ninguém imaginava que eu fosse fazer isso, até porque eu não tinha tanto preparo físico e tal. Aliás, essa questão de preparo físico, só pra vocês entenderem como a coisa foi séria. Eu comecei a descer, eu tinha lá uma mochila, tinha um facão e tal, comecei a descer a serra, e aí o joelho começou a doer. E aquele meu plano de fazer um cajado super bonito, que eu ia escolher a árvore certa, acabou, eu parei lá no mato, primeiro. Cortei e falei, é você que vai me acompanhar na viagem, e comecei a descer. Descida com pedra solta, muito íngreme, o joelho começou, e era um joelho só. Ele começou a estralar, ele dá umas estraladas assim, parece que a cartilagem não... E começou a estralar, e comecei a mancar. 3 horas depois, eu no meio do nada, percebi que eu não conseguia mais andar. Nem voltava. Nem subi, nem descer, eu estava num vazio, umas 3 horas da tarde. Eu falei, gente, o negócio aqui complicou. É eu comigo agora, hein? Aí que eu fiz? Não, agora que eu fiz? Gente, juro por Deus, eu abaixei, botei a mão no joelho, eu rezei para tudo, ó, de Nossa Senhora da Aparecida, Caboclo Rancatoco, a Bezerra de Menezes, foi todo mundo que eu conheci, falou assim, gente, me ajuda aqui, que eu não posso abandonar essa caminhada, eu tenho que chegar até Aparecida, que eu vou fazer essa caminhada para Aparecida, nossa, sempre Campos Aparecida. Jordão para Aparecida, e eu fazer também como se fosse assim, uma peregrinação pelo meu pai, pela saúde do meu pai, que ele pudesse ter um desencarne tranquilo e tal. E eu botei a mão no joelho e orei com fervor. Quando eu tirei a mão do joelho, não tinha nada. Eu fazia assim, ó, eu pulava e eu já não sabia mais nem qual era o joelho que estava com dor. Aí eu falei comigo mesmo, falei, Du, o papo é sério, vamos continuar. E aí, encurtando a história, eu comecei a andar, fui até Aparecida, achando que ia encontrar a luz e tal, peguei a missa mais bonita que tinha, sei lá o quê, mas eu não encontrei Deus de verdade ainda ali, né? Aí me falaram, olha, tem uma igreja, que é uma igreja muito bacana e tal, que tem as pílulas,
Ah, do Frei... Frei Galvão. É, do lado ali. Agora, Frei Galvão, vai até Frei Galvão, pega as pílulas do Frei Galvão. Puxa, legal, minha mãe tomou quando era grávida, as grávidas tomavam a pílula. Lembra vocês? Na época. Tomava lá, vou lá, tal. Fui lá, aconteceu uma coisa também muito legal, muito esotérica lá, as coisas iam acontecendo. Você foi a pé, agora. Tudo a pé. Meu compromisso, assim, eu não pegava carro. O pessoal parava, carona, oferecia não. Carona. Vamos, não, falei, obrigado. Podia estar rastejando, eu não pegava carona. Eu falei, eu vou ficar sem carona. Aí cheguei, quando eu chego lá na igreja, né, conheci um cara muito legal. Essa história vai longe. Aí fiquei, falei, mas também não é aqui. Aí me falaram que tinha uma outra igreja do Santo Expedito, que era no Caminho de Cunha. Resumindo a história, eu mandei até Paraty. Você mandou até Paraty? Eu desci de Campo Jordão até Paraty. Foram 9 dias. Uau. E chegou uma hora que eu já não tinha mais dinheiro. Eu já não tinha mais nada. Parava em pousada para dormir? Onde dava? Eu dormi em lugar que você não imagina. Chegou uma hora que eu não tinha mais. Não é que eu não tinha dinheiro, eu tinha um cartão. Mas cartão às vezes não vale nada. Por exemplo, eu cheguei em Cunha com o cartão do Itaú. O pessoal falou assim: não tem banco. Aí se eu fizer uma remessa, não chega. Aí se eu fizer, não tem. Né? Aí eu paguei a pousada porque o camarada da farmácia era amigo do cara, sabe aquelas coisas? Não, passa aqui na minha maquininha. Ah, sim. E comprei lá um pãozinho e falei, vamos continuar. Eu falei, alguém vai me prover, eu vou continuar andando até eu ter essa resposta que eu estava buscando. Né? E aí também nesse caminho aconteceu uma coisa bem interessante. Várias coisas aconteceram, né? Parece que dá para fazer um livro. Peraí, e os filhos? Você já não tinha filho? 6. Ah, não tinha. Nessa época eu tinha 2. Mas tava com a mulher, então? Tava com a esposa. Ficou com a esposa? Um filho já era casado, não, já era grandão com a minha ex-mulher, que eu 2 vezes mulher, né? Um já tava grandão, estudando lá em Santos. Tá, então você tava liberadão. E eu liberadão, tá. E a outra mulher foi com o filho e tava sozinho. Aí o que aconteceu? Eu tô descendo um trecho, e aí acabou a água. E não tem coisa mais desesperadora de você estar sozinho no meio de uma serra e não ter água, né? Eu fui descendo, daqui a pouco eu escuto uma vozinha. E eu não tenho nada de mediunidade, não tenho nada de nada, tá? Essas são as primeiras coisas que me aconteceram na vida, porque foi que eu despertar, não tinha nada. E aí eu escutei uma vozinha assim, tipo, ô meu, você passou a água. Aí eu comecei a conversar, porque a gente conversa com a gente mesmo, né? Falei, não, como? Não. Que água, cara, que água? Não, lá em cima. Aí eu virei um ladeirão, falei, não, você tá brincando, acabei de descer. Eu tô morto, você tá brincando que eu vou subir essa ladeira, né? Vai lá que tem isso água. Isso você com você. Eu comigo mesmo, vai lá que tem água. Eu falei, tá bom, né? Vou subir pra ver. Quando eu começo a subir, com o ouvido atento, eu começo a escutar um shhh de aguinha. Eu faço assim no mato, tá lá água. A nascente de água, lá, a fonte de água. Aí eu falei, gente, então o papo é sério. Aí fui andando, acho que no 7º ou 8º dia eu tive uma luz. E eu enxerguei todas as respostas da minha vida, que eu não queria mais aquilo, que eu tinha que mudar completamente. Veio a clareza, mas assim, veio de uma vez, assim, um download, assim, pá! Falei, nossa, é isso, né? E aí eu acabei a caminhada, cheguei no mar, quando cheguei no mar não tinha mais pra onde ir, né? Batei no mar assim, falei, agora eu vou atravesso até a África nadando, ou eu paro. Pela costa, e né? E vou embora, também. Não, vou embora, acabou, já meu propósito estava feito, né? E aí minha vida começou a mudar, e a gente tomou várias decisões. Né? E uma delas, e talvez uma das mais importantes, foi quando a gente resolveu adotar. Eu comecei a fazer muito trabalho social, a gente fazia muita coisa com creche, aí voltei com essa mulher que saiu, voltamos junto, vamos ficar junto, e aí a gente começou direto a apadrinhar criança, trazer criança para dentro de casa e ajudar e tal. E aí um dia a gente falou assim, vamos adotar. A minha filha estava na Hungria, já moça, já com, nessa época, 16 anos, 17 anos. Vamos adotar. Nós adotamos 4. 4 irmãos. Ai, que lindo. Né? 4 irmãos. E aí a gente falou assim, onde a gente quer criar esses caras? Não é em São Paulo. Ah. E aí começa toda a virada. Nós temos que ir para um lugar diferente. Fizemos um bem racional, assim, uma lista do que tinha que ser, né? 300 quilômetros de São Paulo, tem que ter uma cidade grande perto, eu quero montanha, eu quero vista, eu quero água, eu quero... Começamos todo um trabalho de prospecção, na Serra da Mantiqueira, tentando ver se viaja aqui, viaja ali e tal. A gente estava até quase fechando uma região bonita que chama Gumeral, não sei se vocês conhecem, lá em Guaratinguetá. Sim, sim. Lindo Gumeral lá e tal, vindo, né? E tava lá, mas negociamos lá, não deu certo. E nisso, olha como é que é o mundo. Um amigo meu de 30 anos atrás liga e fala assim, meu vizinho tá vendendo. Você não quer vir aqui? Eu já tinha vindo, já conhecia a casa dele, a propriedade dele e tudo. Eu falei, cara, vamos ver.
Cheguei, olhei e fechei. Falei, achamos o nosso terreno. E comprei quatro alqueires. Não, comprei quatro alqueires lá no Barreirinho. Esse é onde você está. Que tá aquela no outra é onde eu estou morando agora. Tá. Quatro alqueires. Falei, gente, é aqui que nós vamos criar a criançada. Construí uma casa grande, porque até então eu tinha os quatro filhos, a minha filha, o namorado da minha filha, a esposa, eu e mais duas sobrinhas que quiseram vir morar com a gente. Então tinha 10 pessoas para a gente cuidar e viver, né? Então eu fiz 5 quartos lá, fizemos uma casa bacana e tal. Você construiu a casa lá? Construí a casa. Uma casa muito legal. Casa do que você construiu? Então, a casa era uma casa estilo fazenda antiga, ela tem tudo isso aqui, ó. As minhas janelas são feitas de assoalho de macho fêmea, elas têm a tramelinha. Mas você construiu do zero. Do zero. Só que ali eu fiz tijolo mesmo, o tijolo baiano, né? Baiano. Aí tem uma outra discussão, né, interessante. O pessoal fala muito em bioconstrução, né, em agressão e tal, tal, tal. Eu acho legal, mas o caminho do meio, sem muito exagero, né? Eu vi que vocês tiveram no Daniel, que é muito legal, né? Você a casa viu, dele, ele, né? Super adobe, eu adoro essas coisas, mas o tijolo de barro é barro, né? Quer dizer... É, eu acho que tem a coisa de não ser queimado, né? E aí já vai... É, sabe, de o que você tem é o que gasta madeira, você tem a estrutura de concreto, que é uma terrível, questão de ferragem e tal. Mas assim, a gente também não pode ser tão exagerado, você né? Você sabe o que eu acho legal, Edu, na coisa da bioconstrução? É que ela agrega, ela chama as pessoas para trabalhar junto, porque vira uma celebração, vira uma brincadeira aquilo, é cara. E atrai, é uma magia que eu não sei qual é. Nós fizemos isso aqui em Delfim Moreira, quando as crianças eram pequenininhas, porque aquilo lá é mutirão, né, pessoal? Tá rolando tal, é, vamos lá. Vem, o pessoal quer. Eu adorei, meus meninos todos amassando barro. Meu pequenininho tinha 1 ano e meio, 2 anos lá. Os outros menininhos peladinho lá, todo mundo no barro. É uma e festa, tinha um argentino né? explicando como é que era a técnica, né? Foi em adobe, não foi nem super adobe. E a gente montuando e tal, então é muito legal. Só que naquela época, a minha pegada era outra. Pressa, eu tinha que sair, eu tinha que mudar, sair. Eu tinha que fazer acontecer, né? Essa coisa que o pessoal fala assim, ah, a gente compra uma maquininha, faz umas formas, a gente faz 100 tijolos por fim de semana. E aí, meu, o pessoal não faz ideia de quantos tijolos para uma casa, quantos, né? É louco. Então não, eu precisava. Não demora muito mais, claro. Eu precisava fazer, então eu fiz uma casa com estilo fazendão, com aquelas com janela de guilhotina, branquinha. Uhum. Vou mandar umas fotos para vocês, é bem legal, essa série aí. E aí o que é legal, né? A casa ficou jogada lá em cima do morro, num lugar lindo e tal, sem criar nenhum tipo de agressão. Não é aquela casa que o pessoal vem de fora e faz aqueles vidros pois é, integra temperados. Na paisagem. Não, minha casa é super integrada, ela parece que sempre esteve lá e sempre vai estar lá, né? E aí a gente ficou nessa casa, acho que 2, 3 anos morando lá, na época não tinha luz elétrica, não tinha acesso, a gente não chegava de carro. A água chegava por gravidade, não? Ah, sim, a gente tinha 3 nascentes. Duas coisas fundamentais, a vista panorâmica e a água que eu tinha muito. O resto, eu falei, olha, estrada eu arrumo com o tempo, eu me viro. Documentação que é toda enrolada, eu me viro. Luz elétrica, um dia a gente consegue, né? Mas a água e a vista, ou você tem ou você não tem. E aí a gente ficou lá, foi bem bacana. E eu comecei a tentar arranjar alguma coisa para fazer no sentido de sustentabilidade. Aí, ó, eu vou falar uma coisa que talvez teus como é que a gente os chama inscritos isso do canal. Os seus inscritos do canal talvez não curtam muito, assim. Não tem de tudo no meu é canal. É muito difícil achar um meio de criar sustentabilidade aqui no Brasil, com agricultura, com produção, com o que for. A gente foi para a linha de orgânicos, tentar orgânicos, aí você fala assim, poxa, escala. Só que eu tinha uma filha estudando medicina na Argentina, eu tinha um filho estudando medicina em Santos. Então, aí você precisa dimensionar em Exatamente. Relação às suas... Então, né, em relação, se fosse eu com a minha esposa lá fazer um negócio e tal, fácil. Mas quando agora, você tem que pagar dinheiro você gerar fora, 10, 15 pau por mês para mandar para Deus, como é que você vai gerar isso de receita? É estilo né? de vida, cara. Não conseguia. E eu não podia também privar os meus filhos, que já tinham começado num outro estilo por mim, culpa e responsabilidade ou não, né? Na Matrix lá, e eles estavam estudando medicina, e eles queriam se formar, e eu precisava continuar bancando e tal. Aí eu falei, sabe o que eu vou fazer? Eu vou montar uma empresa tradicional. Primeiro a gente comprou uma sorveteria na cidade. Primeira sorveteria de Delfim a gente comprou. O cara abriu, foi novidade, bombou, a gente comprou. Depois a gente virou uma distribuidora de sorvetes, de produto para sorvete, comecei a atender sul de Minas, né? E era uma distribuidora de um cara só. Eu montava na Kombi, tirava o pedido, montava na Kombi e saía entregando todas as cidadezinhas aqui em volta. Mas né? fazia, vocês tinham a fábrica, não? A gente distribuía casquinha, copinho, produtos de tudo que envolvia. Você foi trabalhar com isso, cara? Eu fui, sabe por quê? Eu descobri que para eu ter a sorveteria, o meu sofrimento era achar matéria-prima.
Ninguém queria entregar em Delfim Moreira, é fora do circuito. Você não achava essa cidade. Eu falei, poxa, se eu tenho essa necessidade, deve ter um monte de gente que tem. Uhum. Então as grandes distribuidoras entregam nos grandes locais. Os pequenos ficam você tendo que buscar. Eu ia buscar em São Paulo, mercadoria, né? Aí eu falei, não, então eu vou comprar e vou distribuir. E fiquei esse tempo até que a gente separou de novo. Separou de novo. E aí a casa caiu literalmente, né? Porque começou aquela coisa, problemas, até problemas com o pessoal de adoção, que adoção é uma coisa muito difícil, é bonito, mas é muito difícil, eu né? Imagino, cara. A gente está falando de adoção tardia. As meninas vieram com 7, 8 anos. É o Miguelzinho veio com 4. Adaptar, né? Sim, imagina, eles passaram por todo tipo de privação, sofrimento, dificuldade. Até os 7 anos, que é aquela idade que marca, né? Que marca, né? Então foi muito difícil a adaptação e tal. Isso causou na gente um desgaste enorme. E aí o casal acabou, foi esfriando. E nessa hora eu fui trabalhar com uma coisa, que eu fui ressuscitar uma coisa, além da arquitetura que eu fazia e da distribuidora, eu fui ressuscitar a tal da corretagem de imóveis, que é uma coisa que eu me formei e fiz lá quando eu era garotão, assim, né? Em São Paulo também trabalhava Cresce, um pouco né? Isso. Tem um Cresce, tem um Cresce, meu Cresce é antiguíssimo, de 87, imagina. Ah, mas você já tinha tentado eu isso tinha... lá na Não, lá porque atrás. Meu pai, a minha família toda é de imobiliário. Ah. Então, eu nasci nesse meio, eu trabalhei na Lopes, trabalhei em várias imobiliárias e tal, né? E aí o que aconteceu? Eu falei, puxa vida, eu vou voltar para isso fazendo aqui, ajudando as pessoas de fora a encontrar algum imóvel bacana e tal. Aí o que eu pensei? Né? Vou cadastrar imóveis para vender. E aí, chegando na história, sei como eu dou volta, né? Link. Chegando na história, o Arlindo me falou assim, tem uma casinha para vender, vem conhecer. Aí ele me trouxe aqui, para eu ajudá-lo a vender essa casa. Aí eu olhei essa casa e falei assim, gente, sabe quando você pensa assim, se eu tivesse dinheiro eu comprava? E aí eu fiquei, meu Deus, Arlindo, que legal tal. Aí ele falava assim, não... Eu queria fazer isso, mas não deu. Tudo que ele queria não deu. Ele só conseguiu plantar as frutas e fazer a cerca, né? Eu falei, mas aqui tem potencial para fazer uma varanda, tem potencial para fazer. Ela estava assim, caindo aos pedaços. Falei, Arlindo, eu vou vender isso para você. E eu comecei a trazer gente aqui. Eu perdi as contas de quantos turistas aí eu trouxe aqui para ver. Eles olhavam, falavam assim, ah, não sei se vale a pena. Ah, é longe. Ah, sabe quando a pessoa não... Não era para ser, né? Não era para ser. E nesse momento, meus irmãos me ligam e falam, olha, sabe aquela propriedade de herança do pai e tal? Nós vendemos, vai cair uma grana aí para cada um. Falei, ah, venderam, vai ter uma grana, assim, a gente assina a escritura tal dia e tal. Mas foi no mesmo dia, peguei a grana, Arlindo, achei um comprador para sua casa. Ele falou, é mesmo? Quem que é? Tá, como é que é? Eu falei, sou eu. Eu vou comprar a sua casinha, Arlindo. E aí eu peguei, fechei negócio com ele. Né? Para mim foi a maior realização, porque parece que era para ser, né? E eu falei, agora eu vou achar alguém da região aqui para fazer a restauração. E vocês não vão acreditar. Eu achei um velhinho, que mora aqui embaixo, para fazer a restauração para mim. E ele conta que quando ele era jovem, ele ajudou a construir a casa. Olha. Ele pisou no barro, ele conta da construção dessa casinha, que aqui em cima no morro tinham várias casas, né? E ele lembra dessa casa específica, ele disse que ele ajudou a construir a casa. Então aí juntou, né? Juntou toda essa coisa de eu querer e fazer o projeto. Eu falei, mas eu vou ser obsessivo em cuidar de cada detalhe. Então ela tem, né? O meu sonho, talvez um dia a gente consiga viver, é que a gente entrasse aqui e só encontrasse imóveis antigos. Tudo anos 60, sabe aquele armário antigão, escuro, aquela cama, né? E a gente pudesse realmente viajar um pouco mais no tempo, né? Tanto que eu tirei muita coisa de plástico, utensílio de plástico, tudo que é muito assim. Para ficar mais de acordo, você estava falando aqueles móveis escuros, um malão, cara, umas canastras. Eles guardavam em canastra antigamente. Tinha, né? O rato não pegar e tudo. É, porque algumas coisas, você lembrou bem, viu? Algumas coisas que a gente vê, assim, que são bacanas, não faziam parte da realidade da roça. O cara vivia com um avião. Sim, é que você está falando reverência de cidade, né? É, a gente traz um pouco dessa coisa, né? De memórias e tal. Isso aqui foi uma coisa que eu lembro da minha avó, olha que interessante. É. A luz aqui a gente acende assim, olha. Não tem interruptor, é no botãozinho que gira. Se o cara gira. For baixinho é complicado. Azar dele, ele tem banquinho. Aqui, ó, a tomada externa. Lembra disso aqui? Sim, então, claro. Eu falei, eu vou atrás de coisas que, apesar de modernas, é padrão nacional agora. Sim, mas né? Isso remete ao antigo, é. Que tudo que remete ao antigo, né? Com certeza. E esse quadro aqui? Isso é um quadro, né? Isso aqui?
Ah, são remanescentes que vieram. Sabe que as meninas escolheram essa cor. Sabe o que parece isso aqui? Aqueles ralador de pamonha, de milho, para fazer pamonha. Será que foi de propósito? Ah, não sei. Tem coisas... Tá fora. Quem entrou aí? Ah, os filhinhos do Cris. Os filhinhos do Cris. O Cris foi e as crianças ficaram. Vamos sentar um pouquinho, porque você é alto e eu tenho que ficar assim. Deixa eu pegar uma água assim. Aqui, mano. Eu vejo que você gosta de balança, né? Eu amo comer água. Você gosta de balança. Essa balança foi um dia que um cara chegou pra mim e falou assim, olha, quer comprar uma balança? Sabe quando você tá parado na caminhonete fazendo qualquer coisa, o cara parece com uma balança? Senta aí pra eu ficar sentado também, porque senão... O cara parece com uma balança no carrinho, eu falei, eu quero, não sei nem o que vou fazer com ela. E aí, tem uma outra ali atrás também, né? Ou é a mesma? É a mesma, que sou de lá. Ah, porque eu li tudo lá. A casa é menor do que eu tô pensando. É legal. E a outra casa você mora lá agora? Então, outra casa... Porque você ficou aqui um tempo, né? Enquanto... Aí, como é que foi a história, né, do Airbnb? Que a gente foi tudo isso para falar do Airbnb. Como é que começou a história? Eu morava aqui, né, ficava com 3 filhos aqui, ela lá com o pequenininho lá, morando lá. E a gente interagia e tal, mas cada um no seu quadrado, né? E aí surgiu uma proposta, também do nada, um primo meu de São Paulo liga e falou assim, Edu, vem trabalhar aqui. Eu falei, mas eu não volto para São Paulo de jeito nenhum. Trabalho em empresa, né? E ele falou, não, vem comigo, vamos lá, vem pelo menos conversar comigo, vem conhecer e tal. Eu falei, ah, tá bom. Por respeito ao meu primo, né, estava com saudade dele, falei, vou dar um pulo lá em São Paulo. E eu fiquei pensando, eu acredito muito em sinais, né? Sinais, a gente... E eu fiquei pensando assim, falei, puxa vida, né, a empresa tá, né, tá naquela, sabe, empresa pequena, a gente não engata, a minha esposa não é mais esposa... será que não é hora de eu pensar numa mudança? Né? Então você foi ver, testar São Paulo, é isso? Aí que aconteceu. Aí eu cheguei lá, fui para São Paulo conversar com meu primo. Me apaixonei pela empresa, pelo desafio. Era marketing, área comercial e área de marketing. Eu ia fazer uma virada lá, que a coisa estava complicada. Falei, meu, abracei. Né? Uma proposta financeira bacana. Falei, de repente, acho que é isso que eu estou precisando agora. Porque assim, toda casa virou um defunto, né? Concorda? A casa lá virou um defunto, ela tinha um propósito, e todo mundo foi embora, a casa ficou vazia. Eu falei, não é isso, não tem mais sentido essa casa. Porque o que faz, não é o tijolo, não é a telha, são as pessoas, né? O que está dentro, né? E aí eu falei, não tem mais sentido, não, vou para São Paulo. Aí fui para São Paulo, levei 2 meninas, os 2 meninos ficaram com a minha esposa, e os grandes já estavam... Né? Minha filha nessa foi estava na Argentina e tal, meu outro filho já praticamente formado, falei, vou embora. Comecei a trabalhar em São Paulo, tudo lindo, veio a pandemia. Eu tinha contrato PJ, o que eles fizeram? Tchuf, tchau. Não é tchau tão rápido, é tchau, férias, adiantamento de férias, suspensão de contrato, fritura. 50% do ganho. E aí eu falei, bom, então já que eu estou com férias, suspenso e tudo, peguei minhas crias, vim tudo para cá de novo. Vim para passar uns 15 dias, até para a gente ver como é que é tocar essa banda da pandemia. Eu falei, quero saber o que vai rolar. Mas você veio ficar nessa casa? Nessa casa, porque é onde eu culto. Menorzinha, se puder, não, aqui é total. Lá é o cemitério, lá era o defunto. Eu falei, não, aqui é legal. Aqui eu me sinto bem. Trouxe minhas crias aqui para ficar 15 dias, ficamos 3 meses. 3 meses aqui. E a gente inventou atividade, fizemos coisa, estudamos, cozinhamos, fizemos pão, aprendemos um monte de coisa. Foi uma delícia, foi uma delícia. Sem internet ainda. Sem internet. Aí, e graças a Deus, né? Como que você conseguiu ficar sem internet? Porque você não tinha que resolver coisas? Não, aí você pegava do Cris. Pandemia, não tinha o que fazer. Quando eu tinha que resolver uma coisa ou outra, eu subia no Cris. Ah, bom, então. Montava ali na goiabeira dele lá e ficava fazendo reunião. Então... Vídeo chamada pela... Então, obrigado, Cris, né? Obrigado, Cris, né? E aí eu fiquei esse tempo todo... Mas esse mesmo primo falou, não, vem pra cá, você não pode ficar como contratado, mas você pode ficar como corretor e tal. E eu tinha o quê? Eu tinha uma casa alugada lá, montada, com móveis, pagando aluguel, e eu aqui trancado. Falei, gente, não dá, né? E se eu saísse, tinha multa. Falei, vou arriscar mais um tempo. Vou ficar até essa pandemia, logo acaba. Logo acaba e tal. E aí eu fiquei mais um ano, né, fazendo um... Bico pra cá, bico pra lá, a gente brinca que tem os pequenos milagres, né? Sempre no final do mês acontece alguma coisa, entra um dinheirinho e tal, e resolvi. Eu fui ficando esse um ano e tal, mandei alguns currículos, esperando justamente que surgisse uma nova onda de contratações e tal, depois da pandemia. E aí veio a ideia, não sei o que começou, por que você não alugou na Airbnb sua casinha? Ah, boa. Gente, isso aqui virou uma febre. Virou uma febre. Ah, eu sei. De lá pra cá, foram 70 e tantas locações.
que eu fiz nessa casinha. E ela ainda está no Airbnb agora? Ela ainda está. E aí fica uma coisa assim, sabe? Não, nós demos sorte, não tem ninguém. Porque vai entrar agora no feriado, entra 1, 16, 17, 18, aí sai, entra depois 20, 21, 22, 23. Então o pessoal vai encaixando e agora, né, imagina, inverno. Inverno atrai mais essa então, região. Então a taxa de ocupação dela é altíssima, é altíssima. Porque as pessoas gostam, ela não é uma acomodação, ela é uma experiência. As pessoas vêm aqui para vivenciar alguma coisa que elas não conhecem, né? E aí começou a dar certo. E cada um que vinha dava um palpite. Né? E você fala assim, ó, elogio tá bom, mas manda a crítica que é o que a gente ajuda, né? E o cara fala, ah, entra um vento pela frestinha lá, tal, eu boto uma cortininha lá pra dar uma quebrada no vento. Frestinha aqui é o que não falta com essas telhas. Não, aqui eu fiz, isso aqui não tinha, ó. Porque aqui era pior. Esse respaldo em cima da... Aqui era pior. Esse negócio saía, a parede acabava aqui e tinha Vão. Um mega vão, gente. Então eu coloquei essa tábua aqui. E entra dando até volta, gambá à noite, não é? Não, esquilo, morcego. Então passarei. Eu fui dando a volta aqui na casa toda, tentando isolar e tal. Mas meu frio é bruto. O cara tem que gostar. Tem que gostar mesmo, porque aqui o frio... Eu vou contar uma coisa curiosa para vocês. Eu numa dessas fases minhas sabáticas, né, que depois do meu despertar, eu comecei a visitar todo tipo de comunidade. Eu fui parar numa fazenda Hare Krishna. Lá de Pinda? Lá em Baipendi. Baipendi. É muito legal. Eu não sei o nome agora, Lindata, sei lá como é que chama. E aí eu descobri uma coisa, vivendo com eles, né? Eles têm um desapego tão grande. Primeiro assim, não tem cama, né? Lá tinha um tablado no chão, não sei o que era, um pedaço de compensado lá, sem colchão, sem nada. Você dormia num negócio duro. Não tinha luz elétrica, não tinha chuveiro quente, né? E os devotos lá tomam banho 4 horas da manhã em cachoeira. Uhum. Né? E eu fui tomar alguns banhos, eu fiquei lá 9 dias, eu também tomei banhos bem frios, né? E quando você toma um banho frio, gelado, seja em chuveiro, em cachoeira, onde for, né? Você começa a pensar assim, puxa vida, né? Eu reclamando de um chuveiro morninho. Então hoje, toda vez que meu chuveiro tá morno, eu penso assim, olha... Tem pior. Tem muito pior, né? Ah, esse colchão tá meio de mau jeito. Eu falo, gente, vai dormir no chão, né? Então eu acho que a simplicidade, ela tem um pouco disso. A pessoa vem aqui, ela passa aquele baita frio. Bem, fala assim, nossa, né? Olha só. Às vezes eu fico reclamando, né? Ficou reclamando que tem um buraco lá na entrada do asfalto, lá, que, pô, pega a estrada de terra, né? Porque roça ou é lama ou é poeira, né? Então, as pessoas vêm aqui, elas começam a falar assim, nossa, eu não preciso de tanta coisa. Sabe como é que eu montei isso aqui? Eu tenho 6 copos, 6 garfos, 6 facas, e aquele copo americano normal. Uhum. 6 canequinhas, 6 pratos, e você não precisa mais que isso. Né? Aquela coleção que a gente vai acumulando de um monte de coisa e tal. Eu como arquiteto, eu entendo que a gente precisa da arte, a gente precisa da beleza. A vida faz sentido quando você tem coisas bonitas que você pode contemplar. Né? Você pode ver, tudo aqui é simples, mas nada é esculhambado. Esses azulejos, ó, vamos ver a diferença do roça raiz mesmo. Né? Esses azulejos aqui, cada um era de uma cor diferente. Aqui, aqui... Né? Você não quis até deixar. Tinha uns que imitavam madeira. Eu odeio coisa que imita coisa. Imagina um azulejo imitando madeira. Coisa que imita coisa. É, né? Então os azulejos mudavam de cor, tem um monte de teco e tal. Então eu falei, não, aí não. Não, né? Mas ficou legal tudo branco. Peguei um branco. A estética, né? Ia dançar aqui. A cor da janela. A cor da janela, por exemplo, como é que você faz? Raspa, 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 até descobrir qual era a tinta original que foi usada na construção. No primeiro, no talvez. No primeiro, cara. E aí eu achei o tal do verde Nilo e fui atrás da tinta e vamos pintar de verde Nilo. Eu gosto de quê? Janela azulzinha, aquele azul marinho, que é o azul real, colonial, sei lá. Não, mas esse aqui combina mas super. Mas esse ficou tudo... E quando eu vi o fogão, então, eu falei, gente, nossa, não é possível, né? É parente. Eu falei, olha... E aí eu comecei a comprar coisas, se você olhar, deixa eu mostrar. Tudo meio verde. A minha outra casa é tudo meio vermelho, essa aqui é tudo meio verde. Vê que engraçado. Eu pego as coisas, ó. Olha que legal, a gente vai pegando coisinhas assim. Ah, isso aqui é tudo de bom, né? O pessoal tem a cara de pau de falar, ah, mas vai queimar meu dedo. Mas que queima nada, isso aqui é uma delícia tomar um... Né, vai queimar a boca se você tomar muito quente, né? Olha os pratos que eu achei, olha os pratos que eu achei. Isso eu achei no Mercado Livre, ó. Ah, você achou no Mercado Livre? Isso também de ágata, olha que legal. Ah, mas isso aqui no interior você acha ainda, viu? Mas é difícil, né, achar onde tem e tal. Mas olha que legal.
Aí é um pratinho assim, os copinhos, tá vendo? Tudo copinho de... Olha lá. Até as tampas do Tupperware, né? É, tudo meio verde, tá? Tem umas coisas um pouco diferentes, né? Mas então aí ficou, né? A curtição da panela. Tem gente que nunca cozinhou na panela de ferro. Tem gente, sim, que nunca acendeu um fogão a lenha. Tem gente que nunca acendeu um fogo, né? Então, é muito legal. E esse fogão, ele tem dupla função, né? Ele cozinha e aquece. E aquece. Aqui eu não fiz a serpentina. Se você colocar a serpentina, você tem a tripla função. Você aquece a água também, que vai gerar o chuveiro quente. Talvez, né, seria até uma boa você pensar nisso, né, com o tempo. Né? Mas é que eu coloquei assim, a minha visão hoje, né, mudando um pouco o foco do romântico pro real, né, pro pé no chão, é uma visão empresário, né? Eu preciso que isso aqui rentabilize, eu preciso ter uma ocupação mínima, eu preciso ter uma conta de chegada. Então, um fogão, uma serpentina hoje, uma instalação de uma serpentina com mão de obra, fazendo os canos direito, né, com água térmica e tal, vai custar uns 2, 3 mil reais. Com o cilindro, com o celular. Pô, 3 mil reais, quanto tempo eu levo alugando a 125 reais por dia para conseguir amortizar? Aí você compra o chuveiro de balde, que custa 70 reais... E dá vivência, porque tudo é vivência. Uma vez me ligaram, não sei se ela vai estar vendo. Uma vez uma hóspede me ligou e falou assim: Eduardo, tá chovendo dentro de casa. Eu falei: pois é, é tipo. Pois é. Mas isso aí é importante. Você tem que pegar um monte de panela, coloca embaixo das goteiras e sai tirando foto, porque é real. Tá chovendo um baita. Sai tirando foto e posta no Instagram. Porque é isso, gente. Tem uma goteira aqui, uma goteira ali. Como é que você não vai ter, né? Então o pessoal reclamava das coisas e falava: gente, mas é isso, né? Ah, entrou o cachorro, esse espécie dos filhos do Cristiano. Teve uma hóspede, não faz falou, muito pronto tempo. Pronto, falei, né? É, pronto, falei. Não faz muito tempo. A mulher me chegou, porque eu falo assim: não entra de sapato e tal, né? Aí ela deixou uma sandália novinha na porta. Pegaram a sandália dela, comeram a sandália dela, esculhambaram. Eduardo, a minha sandália de 95 reais foi comida para os cachorros seus aqui. Eu falei: meus? Não. Da comunidade. Faz parte da experiência. Então faz parte da experiência não deixar. Aprenda a lição. Aprenda a lição. Aprenda a lição, né? Aprenda a lição. Então eu brinco: tudo aqui é motivo de experiência. E isso vai transformando as pessoas. A gente tem uma... Vamos voltar lá, que eu levantei e acabei lá, te deixando você na casa de novo, né? Boa, boa. Eu ia te pedir já. Então, aí a gente tem aqui uma via de mão dupla, né? Que é uma via de mão dupla, não. Uma bifurcação. Tem duas coisas que acontecem com quem vem aqui. Algumas pessoas acabam tendo uma releitura da sua própria existência, né? Como que eu estou vivendo? Em que eu estou me apegando? Será que eu tenho que ficar nessa cidade? Será que eu tenho que vender a alma pro diabo para poder suprir o meu estilo, o meu padrão de vida? Ou será que eu poderia ter uma coisa diferente? Porque se o Eduardo fez, pode ser. E aí é uma missão nossa, né? De inspirar pessoas. Inspirar, que o nosso trabalho é parecido, né? Uhum. Você faz a mesma coisa. Inspirar pessoas a agirem diferente, pensarem diferente. Lembrar dos potenciais, né? Se encontrar e tal. Então, essa é uma corrente de gente sai que transformada e fala assim: gente, eu não quero mais o que eu tinha, né? E aí eu estou ajudando essa pessoa a ter um despertar de consciência e ela vai tentar arranjar. Olha, 5 ou 6 pessoas que vieram aqui já compraram terreno aqui, são vizinhos nossos, que estão morando aqui. Vieram para ficar um dia e se apaixonaram e estão morando para cá, né? Então, essa é uma turma. O outro pessoal, que é aquele pessoal que não quer largar o osso, sair da matriz. Fica indignado, né? Não, mas eles também... Saem mexidos. Eles saem mexidos. É. Então não tem perda. Eles saem mexidos por quê? Porque eles falam assim: gente, cara, é uma porcaria ficar no frio, né? Então eu vou dar mais valor. Ó, chegou um filho aí, peraí. Opa, vai lá. Vamos filmar ele? Pode, se quiser. Vamos lá. Eles saem andando aí porque eles conhecem aqui, né? Oi, Miguel! Ei! Nossa, eles estão lá embaixo. Você vai lá? Tá bom, manda um abraço pra ela. Tchau. Imagina, tchau. Então, esse tipo de vida, entende? Pois é, ele chega aqui e já não, solta. Vou lá no campinho. Tchau. Vou lá com meu amigo, agora vou visitar a volta do Davi. Não, uma delícia isso, cara. Isso aí é super, né? Não, porque... Sabe o que eu percebi? Eu morei num condomínio muito bacana, sabe? Um condomínio fechado... essencialmente de mato e tal, mas eu me sentia num feudo, sabe, numa muralha. Mas é só de ter cerca, né, e saber que tem que passar numa portaria. Você sai da portaria e você tá no mundo real, né?
E aí lá você tem que trancar o carro, lá você tem medo de ser assaltado, lá você tem... Eu falei, gente, não existe, né? Então eu queria um lugar fora de toda aquela badalação turística e tal, e que as pessoas fossem autênticas, né? Ô Edu, você está falando isso, eu não sei se ia concluir com alguma coisa, mas na nossa conversa, você falou de uma proposta, um sonho que você tem, de alguma coisa que, não sei se está germinando ainda, ou se já tem alguma coisa concretizada. Tem duas coisas. Vamos sentar lá de novo, vamos. Porque é bonito aqui, mas só se você quiser sentar aí, né? Aqui fora, quer ficar aqui fora, lá dentro? Ah, você que manda. Eu gosto daqui, ó. Então senta você aqui. Onde que a música é melhor pra você? Você ali. Então, você ali. Então você põe esse banco aqui pra mim, pra eu sentar aqui. Pronto. Isso, beleza. Isso aí mesmo. A gente vai, é tão gostoso aqui fora. Não, vamos ficar aqui fora mesmo, que aí a gente fica com uma energia. Mas não atrapalha, não? É. Não, olha essas coisas aqui. Isso aqui, o povo joga fora. Não, isso tá lindo aí. Eu uso pra colocar guarda-chuva. Eu acho que tudo que a gente consegue colocar, né? Eu gosto muito da arte. Ali você vê, tem umas mandalas, tem aquelas pinhas que foram pintadas, né? Então, a própria placa eu fiz num dia, eu boto as crianças para fazerem placa. Então, a gente cria dinâmicas, né? Que, aproveitando a passagem rápida do Miguelzinho, né? É isso. Eles têm que entender a vida de uma forma diferente. As descobertas têm que vir surgindo a partir do momento que gera o interesse, não aquela coisa assim de conteúdo pragmático que você vai simplesmente... passando, né? E como é que você faz com isso? Porque eles estão estudando na escola. Então, quando volta para casa, você conversa com eles? Na verdade, eu faço um ensino paralelo, né? Eu lembro que aqui durante a pandemia, eles não conseguiam entender aquela história de somar, né? Unidade, dezena, centena, milhar. Você faz as colunas e soma, porque quando empresta um, empresta outro. Aí eu peguei um bloco desse de tijolo baiano, aproveitei as quatro canaletas, cortei um monte de bambu de tamanhos diferentes e eu fiz uma calculadora para eles. Eu falei, então assim, aqui só cabe 10. Em cada canaleta dessa só cabe 10. Então se você tiver que somar esse, como que você faz? Ah, vou ter que jogar então para cá. Então para jogar para cá, empresta, tira esse aqui que vale 10. Aí troca. E a gente foi montando uma calculadora, né? E, por exemplo, o Miguel falou assim, não sei onde ele viu, a gente estava no meio da pandemia, ele falou assim, pai, eu quero aprender a jogar xadrez. Do nada. Falei, tá bom, filho, mas como? Aí eu vou mandar depois a foto, eu sei que você consegue inserir aí. Claro. A gente pegou uma prateleira velha daquelas de plástico preto que estava jogada aí. Fez, eu saí cortando bambu, fiz o quadriculado na prateleira com essa tinta que sobrou aqui também. Pegamos o bambu, então rainha, cavalo, bispo tal, e tal. Montamos um tabuleiro de xadrez, até hoje a gente usa o tabuleiro para jogar. Maravilha. E ele fazendo as peças. Né? Ah, então, acabou, pronto, não tinha pregador. Esse é o aprendizado. É isso, cara, não tinha pregador. Como que nós vamos inventar um pregador? Aí vamos fazer um bambu com corte no meio. Então, tudo que é, né? E dá independência. Porque eu acho que muito do que acontece hoje com a educação das crianças é que o pai, a mãe. E a sociedade, a escola. E a sociedade e tal, eles restringem. Eles pegam uma coisa maravilhosa e eles encaixotam. Eles restringem a liberdade de pensamento e tal. Então é muito difícil, porque o ensino tradicional ele é desse jeito, né? E aí eu tento fazer de alguma forma, como é que, resumindo, para a gente voltar para o nosso assunto, o que eu faço? Eu espero ter um insight de alguma coisa que tenha super interesse e falar, é aqui que nós vamos. Isso, é. Então agora, por exemplo, ele está na fase, ele tem dificuldade de leitura, tem dificuldade de escrita e de matemática. Aí o que eu fiz? Peguei Pokémon, que é aqueles card games que ele ama. Ele não consegue decorar nada, mas ele sabe todos os nomes dos bichos, dos Pokémon, porque evolução. Ele tem interesse. E sei lá, né, o quê. Você vê como é que é? É? Então ele conhece tudo. Eu falei, então legal, escolhe a cartinha que você mais gosta. Tá, escolhi o Blastoise. Então vamos fazer o seguinte, vamos copiar a cartinha no caderno. Escreve teu nome. Eles têm dificuldade de escrever o nome, a data de nascimento, a data do dia que está lá hoje. Aí ele começa a copiar. Ele falou, olha, não pode colar uma letra com a outra. Dê espaço entre uma... E aí a gente vai fazendo uma coisa mais lúdica, né? Que ele tá fazendo. Agora, qual que você gosta? O Pikachu. Vamos desenhar o Pikachu? Pega o Pikachu, ele faz um desenho, colora e tal. Então ele tá usando alguma coisa dele para desenhar a coordenação motora fina. Aí vamos contar se as caras estão certas? Faz um montinho de 10. E eu vou ensinando tabuada. E aí vai, né? Essa é a minha pegada, né? Legal. E você foi descobrindo essas coisas por si mesmo? Ou você foi com algum método, alguém te ensinou? Não. Foi muito no... Sei lá, eu acho que é muito no bom senso, né? Ah, bom tá. Senso. De... Você foi percebendo as você vai percebendo as oportunidades, tá. Né? Legal. E tal. Agora eu vou te falar do projeto. Vamos então. Lá, vou vai. Te falar o projeto, do projeto doido, vai. Projeto doido, né? Projeto doido. O sítio que eu tenho lá é um sítio grande, de 4 alqueires, né?
E aí, eu acredito, eu sei que você tem, né, os inscritos aí de todos os tipos e crenças tem. E tal, né? Eu vou falar no que eu acredito. No que eu acredito. Por favor. Eu não espero nada uma diferente visão, disso. É uma visão muito pessoal. É. Eu acredito que a gente está num momento de ruptura dessa civilização do jeito que ela existe, né? Não sei se nós vamos ter um grande reset, se nós vamos ter contato com extraterrestre. Alguma coisa vai acontecer muito, muito marcante e que vai encerrar toda essa maneira de viver que a gente tem hoje. Eu acho que chegamos... já começou, né? Isso aí. Sim, a gente sabe que já começou, aí, né? A gente tem vários sinais. A gente sabe que todo o pano astral, inclusive a parte dos umbrais, estão sendo esvaziados. Quer dizer, a gente tem um pouco mais de informação e que gosta desse assunto, a gente sabe quanto que tem coisas acontecendo, né? E eu respeito profundamente quem não acredita, eu acho que está tudo bem, cada um, está todo mundo certo e está todo mundo onde tem que estar e do jeito que tem que estar, né? O que eu acho que a grande discussão é assim, o que você está fazendo, né? Claro. Qual é a sua parte, a sua consciência, né? Então, nesse contexto todo de mundo de regeneração, 5D e tudo que vai vir, né? Eu idealizei o que seria uma comunidade completamente diferente do que a gente tem hoje. Como conceito de comunidade. Como conceito de comunidade. Né? Na verdade, esses insights que eu tenho são também inspirados por leituras que mostram como é que funciona, né, as comunidades em outros planetas mais evoluídos. Né? A gente sabe, eu me baseio muito também em tradições indígenas. Se você pegar algumas aldeias, né, é muito bacana esse conceito do... O filho é o filho da aldeia, não é o filho do casal, todo mundo cria. Se alguém precisa construir uma casa, é a casa que a aldeia vai construir para essa pessoa e não cada um com o seu e tal. E aí, pegando todos esses conceitos, eu pensei e construí uma ideia de montar uma comunidade, fazer uma ecovila, né? Como o pessoal batiza, uma ecovila, com conceitos de permacultura, né? Agrofloresta, tudo aquilo que a gente sabe que tem, que existe, que eu acho muito bacana. Só que essa, ela tem alguns vieses assim, completamente diferentes. O primeiro é que eu estou indo de trás para frente. Normalmente, como é que elas surgem? Ela surge da ideia de alguém que posta num grupo desses que tem no Facebook, aí o pessoal fala, eu quero, eu topo, eu estou dentro, e aí começa a juntar um monte de gente num grupo de WhatsApp, cheio de palpite, opiniões, e diz que a coisa vai nascendo sozinha e tal. O meu não tem essa democracia toda, não. Eu já parti mais ou menos do que seria o desenho. Você já deu o esqueleto dela. O esqueleto dela, os valores, as premissas. É. E a principal premissa dessa minha comunidade é o que vai fazer ela funcionar, não tem nada a ver com regra, com lei, com norma, com estatuto, são as pessoas. O meu grande objetivo é juntar 10 membros fundadores que sejam pessoas do bem. Escuta, qual que é... Que dia que você nasceu do ano? Eu sou de 7 de abril de 63. É ariano puro? Ariano puro. Imagina, aquela locomotiva, né? Que você, por mim já estava fazendo, né? E, aliás, o meu maior sofrimento é exatamente isso, né? Muita energia e você fala, vamos lá, gente, o pessoal, né? Peraí, calma, tamo junto, e vamos ver. Você sabe ascendente? Quero, mas não quero muito. Acho que eu sou Áries com Áries. Eu nasci 7 da manhã. E a lua, você sabe? Não. Eu não sei. Essas coisas eu não sei. Então, eu imaginei assim, a comunidade... Normalmente começa toda uma discussão de estatuto e regras e normas, aí vai começar a votação, aí ele sai procurando o terreno. Então levou 2 anos para discutir norma, depois mais 2 anos para achar o terreno. E aí, quando acha o terreno, vamos comprar, mas não é bem assim, eu queria mais você alto, já pulou, mais baixo. O terreno já está lá, né? Então eu já vou ao contrário. Não, eu já tenho o terreno. Então, no meu caso, eu falei assim, gente, o terreno já tem, e outra, eu vou doar o terreno. Eu não vou fazer um empreendimento imobiliário. Eu não quero sair vendendo lotes. Ah, você vai ter uma cota, essa cota valoriza, você vai pagar 100 mil, daqui a 2 anos vende por 200. Não, é o seguinte, nesse meu conceito não existe propriedade privada. Ninguém vai ser dono de nada, nem eu. Né? A minha ideia tem a ver mais ou menos com uma, eu não sei qual que vai ser a figura jurídica, mas é como se fosse uma fundação ou uma ONG. Né? Eu vou doar o meu terreno para essa fundação. Aí o cara vai ter uma grana, ó, eu vou doar essa grana para a fundação. Não é o dinheiro da casa dele, é o dinheiro que... Eu tenho uma caminhonete, vai para a fundação. Se amanhã o Edu falar, meu, mudei de ideia, não quero mais, azar, cara, o terreno já está dado. Não tem essa de desistir, não quero, entendeu? Só fica lá quem tiver afim, porque faz sentido estar lá. E aí, já tem o terreno, já tem o conceito, vamos atrás das pessoas. E aí eu fiz uma postagem e coloquei os valores que eu preciso, né? Simplicidade, bondade...
Tolerância. Tolerância é o mais difícil, gente. Sim. A gente vive no mundo das polaridades. A gente vive num mundo em que... Diferente ameaça, né? Não, o cara é A ou é B, né? Mas são extremos muito opostos. Você vê, num ponto de vista político, ou é de tal ou é de tal. E a ponto, eu acho que tudo legal você ter sua preferência, sua crença, o que for, mas você apontar o dedo para o outro, chamar de burro quem tomou vacina ou quem deixou tomar vacina, ou de idiota, ou de... Né? Então a gente está num mundo de extremos. E eu acho que a grande jogada desse pessoal que vive em comunidade é transcender. Você tem que transcender essa discussão religiosa, transcender a discussão política, transcender a discussão de opção sexual. Tanto faz. Tanto faz. O que vale é o que o cara tem dentro do coração. O cara é do bem. O cara está lá para ajudar, o cara tem bondade, o cara está disposto a fazer alguma vida, fazer diferença na vida dos outros. Não, tanto faz o que ele seja, de onde ele vem, o que ele é, né? Então, essa tolerância é muito difícil, porque todo mundo que se apresentou como sendo tolerante, muitas pessoas, né? Imagina, a primeira postagem, fala assim, em torno de 1.000 curtidas e 300 e tantas mensagens. Você botou um texto, é aquele texto. Coloquei que você aquele me texto, é. E aí o pessoal fica, eu quero, fala, você tem que ter isso, né? O cara, eu tenho tudo isso que você quer tal. Porque falando do terreno. Aparece um monte. Todo mundo é o santo não da. Não vou botar do Paulo, a mão no bolso, né? É. E mal sabe eles que o terreno é só um pedacinho da discussão, né? Porque o tal terreno, se você não tiver toda a grana para montar uma infra, para fazer uma coisa bacana, para construir algo sólido, não tem nada. O pessoal fala, não, a gente vai lá acampar, a gente começa a plantar mandioca, a gente vai se virando. Não é isso que eu quero. Eu quero fazer realmente um alicerce sólido para as próximas gerações, são essas aí que estão chegando, seja um espaço, um porto seguro ali para receber, para clonar, para inspirar outras pessoas. Mas é, né? É um espaço de moradia das pessoas mesmo. Sim, eu inclusive vou morar lá. Muita tá. Gente acha que... Tem duas coisas muito que o pessoal me pergunta, eu acho muito interessante. A primeira é assim, o pessoal fala, ele está doando porque ele ganhou de herança, esse terreno dele ele veio de graça. Mano, eu comprei esse terreno, paguei uma grana. E quando eu separei da mulher, eu comprei de novo, porque eu tive que comprar a parte dela. Então eu comprei duas vezes e vou doar. Né? E vou doar porque não faz sentido eu pedir que todo mundo entre com doações e faça e se esforce se eu mesmo não faço a minha parte. Outro pessoal diz assim, ele está fazendo tudo isso, mas ele vai continuar no casarão dele lá e a gente vai ficar morando lá no sítio. Não, eu quero morar nessa comunidade. Né? E aí quando você começa a falar em motivação, eu comecei a entender o que faz as pessoas pensar em mudar para uma comunidade. Aí veio pelos depoimentos. Pelos depoimentos, né? Você percebe muita coisa. É. Né? Então, assim, teve uma pesquisa recente no Datafolha que mostrou que mais da metade da população de São Paulo sairia de São Paulo se pudesse. Não sai porque não tem como. É. Então, aí é um primeiro grupo, né? O grupo do eu não quero saber onde eu estou indo, eu quero fugir de algo, né? Eu não aguento mais, eu quero fugir. Então, qualquer coisa que me derem, eu estou indo embora, né? É aquela menina que não consegue morar com os pais e não vê a hora de casar, o primeiro traste que aparece, ela casa e some. Vai arranjar um outro pai igualzinho e vai ter um outro problema. Porque se você não está pronto, você vai levar todo o teu lixo moral, intelectual e tal para um novo lugar e vai quebrar a cara. Né? Então a gente tem que ter essa coisa. Então muita gente quer fugir de onde está e não quer ir para algum lugar. Né? Eu vi pessoas, como eu coloquei uma coisa polêmica, acima de 50 anos, e tem tudo uma explicação para isso, né? Eu vi pessoas também que estão assim, solitárias, os filhos cresceram, estão depressivas, estão... E falam assim, quem vai cuidar de mim quando eles eu ficar velhinho? É um clube, né? Que é um clube de velhinho. É. Eu falei, também não é isso, né? Tem que ser alguém de bem com a vida, alguém disposto e alguém que queira trabalhar, né? E aí escuta, entra um outro conceito. Como é que você vai... Você já sabe como você vai conseguir reconhecer essas pessoas? Sim, você já eu tô fazendo. É uma coisa sua, né? É muito meu. Eu tô fazendo o seguinte, vocês vão achar loucura também. Dessas 300 e tantas mensagens que eu recebi, eu vou trocando. Eu já tenho até uma respostinha meio padrão, né? Uhum. Conforme o cara responde, eu vou lá e puxo na minha biblioteca lá, puf, copio e cola, né? Você viveria assim, assensado e tal, porque às vezes a pessoa não lê. E eu quero explorar a pessoa para saber se ela leu. Você é isso mesmo? Né? Quando a pessoa, por exemplo, fala assim, olha, eu quero morar lá, mas ainda quero viajar muito, eu quero conhecer muitos lugares, eu quero falar, legal, a gente está procurando alguém que já viajou muito, já conheceu muitos lugares e tal, e quer... Agora sabe o que é. Sabe onde quer.
né? Sentar ali, então, né? Viaje muito e tal, quem sabe um dia a gente se encontra por aí. E nessa linha, né? Ah, olha, eu não sou desperto ainda, eu tô cheio de vício, eu tô cheio de problema, tenho depressão, tenho isso aqui, mas eu quero mudar para... Ó, vamos fazer o seguinte, a gente tá procurando gente que esteja mais desperto, mais resolvido e tal, né? Porque, olha, pensa bem comigo, se eu pegar 10 pessoas depressivas... Não, eu vou criar uma comunidade depressiva. Não, e aí vai, né? Eu tenho que pegar 10 pessoas pilhadas, que estão aí com uma outra visão, que estão com um nível de desapego gigante. 10 clones de Edu, quase, né? É, não. E olha, não, você falou do clone, mas eu acho que faz todo sentido. Tem que ter gente afim com você, né, porque cara? Porque se não for, não tem é nem que questão de... Não é o Edu, ó, você sabe que uma das maiores armadilhas é a vaidade, né? Eu fujo disso. Não é dizer que eu tô acima e sei lá o que. Tanto faz se eu tô muito mais... O importante é assim. Caras muito mais iluminados que eu também não vão dar certo. Porque de repente o cara já virou vegano, ele já não admite nem a mel da abelha. Pô, dou mel da abelha meus filhos. Meus filhos estão com gripe, com tosse, é mel da abelha e limão neles. Né? Ah, mas tadinha da abelha, tadinha... Então, cara, todo mundo, cada um na sua, tal, mas também não vai dar certo. Então o cara que está muito lá na frente, né? Eu ainda sou aquele... Pesco vegetariano, né? Eu como peixe, de todas as carnes que eu abandonei, ainda como peixe e como os vegetais todos, tal. Eu não como mais carne de porco, essas coisas, vaca, essas coisas, né? Mas eu morro de dó. A gente tem um tanque lá de peixe, que foi inclusive construído para ser uma fonte de suprimento para essa nossa casa. Não é por acaso, não é estético, a gente tem isso como premissa, né? Então cada vez que eu tenho que pescar um peixinho, a gente pesca com dó, peço desculpa para ele e tal, e vai para a frigideira. E mete proteína, que é uma das melhores que tem e tal. Então, um dia eu vou chegar nesse nível, né? Então, eu tenho que pensar pessoas que estão mais ou menos que nem eu. E o cara que está muito longe também não rola. Quer ver? Eu vou dar um exemplo bom para vocês, que uma coisa que surge bem interessante. O pessoal fala, você tem que ter uma norma, um estatuto muito rigoroso, dizer o que pode, o que não pode. Eu falei, não, ao contrário, não tem que ter norma quase que nenhuma, tem que ter uns combinados e tal. Não, mas aí vai virar uma zona. Eu falei, olha, pensa bem. Eu preciso explicar para você que você não deve jogar uma latinha pela janela do carro, ou se você for uma cachoeira, você não deve jogar o papelzinho da batatinha frita na água lá, no caminho, na trilha. Eu preciso explicar para você, você jamais faria isso. Ele, é verdade, eu jamais faria tal. Eu falei, até mais, eu acho até que se você encontrasse uma lata, você pegaria mesmo não sendo sua lata. Né? Eu hoje mesmo eu estava andando pela estrada, eu vou parando o carro. Miguel, pega lá o saquinho de plástico. Miguel, e a gente vai recolhendo, né? Porque eu acho legal manter a coisa limpa. Então, eu não preciso da norma dizendo não jogue lixo na natureza. Já tá dentro do coração das pessoas. Então, essas pessoas que eu intitulo, né, mais despertas, ou no estágio inicial de despertamento, de consciência, ela já entende que o corpo é um templo sagrado. E que o corpo tem que ser cuidado, né? Que qualquer coisa, qualquer toxina, qualquer substância que altere sua consciência, qualquer tipo de coisa que possa te prejudicar, por mais prazeroso que seja, não faz mais sentido. E não porque alguém falou você tem que, não existe o tem que, é porque você sente no seu coração. Aí eu falo da simplicidade, né? Aí eu tenho que morar num lugar menor porque assim eu vou me desapegar. Não. Eu não consigo mais viver num lugar grande porque aquilo lá não conversa mais com a minha alma. Então, não é que eu vou para cá para me fazer mudar. Eu não consigo mais viver na outra realidade. E aí as coisas que acontecem naturalmente vão fazer com que a discussão dessa comunidade, o entrosamento, vai ser muito mais harmônico. E aí como é que eu tenho feito, né? Respondendo a tua pergunta. Como é que eu tenho feito? Eu tenho a paciência de entrevistar um a um em reuniões de 2 horas, em videochamada, olhando no olho. Né? Uma moça até me falou assim, por que você não grava, né? Vocês que gostam, por que você não grava? Eu vou produzir, eu sou produtora de vídeo, gente, um vídeo você explicando tudo isso, você não tem que falar não. 40 vezes a mesma coisa. Eu falei, não porque é cada diferente. Vez que eu falo, eu olho e vejo no olhar da pessoa, se ela fala assim, nossa, é tudo que eu sempre sonhei, ou esse cara é louco, né? Então eu tenho que olhar para a pessoa. E conforme eu vou explorando essa conversa, as coisas vão surgindo tão naturalmente que fica fácil de ver quem fica, quem sai. E aqueles que ficam, vamos dizer que eu pisei na bola, que eu errei, eu avaliei mal, naturalmente são selecionados pelo... Né? Eles acabam se desinteressando, eles acabam... Então, é muito fácil, é muito fácil. Ô Edu, agora, o que que faz? Você já está levando sua vida, né? Sua situação econômica, eu imagino que esteja tranquila.
O que que faz você querer juntar pessoas, né? Ótima pergunta. Porque você já não está bem? Olha só, essa é a grande pergunta. É. Essa é a grande pergunta. O pessoal fica muito discutindo o como, né? Como que vai ser isso, como vai ser aquilo, mas ninguém discute o porquê. Por que que alguém quer, né? Então, vou falar de mim agora. Eu sou um cara que eu estudei muito, li muito, fiz muito, sei muito, gosto de muita coisa. O que que eu vou fazer com tudo isso? Vou levar embora, né? Eu me sinto numa missão de passar para frente coisas que eu aprendi. Se eu me sinto mais desperto hoje, se eu pude largar todo esse mundo corporativo, se eu pude entender que a vida pode ter muito mais sentido em contato com a natureza, que a beleza não precisa ser num móvel chique, num sofá Chesterfield, sei lá o que, de couro, mas eu poder ter beleza naquele passarinho que está cantando ali. Então, eu posso inspirar pessoas, eu posso ajudar pessoas, então eu tenho essa coisa do né, então seria um espaço de uma missão. Mas eu poderia continuar fazendo isso. Muita gente fala assim, ah, eu quero mudar. Muda para cá, ó. Eu posso ter uma propriedade minha, com a minha família. Eu não preciso viver em comunidade. Por que a comunidade? Sim. Não preciso viver. Eu posso escolher um bairro rural. Eu tenho aqui, ó. Sei lá, conheço todo mundo. É. Né? Eu poderia ter todo mundo aqui. Então, mas é um passo além, né? Que você está querendo dar aqui. Ele é além. Ele é além. E o além tem a ver com a construção de uma nova maneira de viver. Então, quando eu falo que você não vai ter propriedade privada, aqui todo mundo tem minha cerca. Pô, meu vizinho, quando eu pedi para jogar 30 centímetros, não esse, o antigo, 30 centímetros no morão da cerca, porque meu carro não conseguia fazer a curva, ele falou, você devia ter visto antes de comprar. E tchau. E me deixou falando sozinho, né? Então, as pessoas hoje dizem que quando o primeiro cara fez a cerca e falou, isso é meu, começou o problema da humanidade, né? Então, a propriedade privada acabou, não vai ter. Então, eu quero fazer uma experiência para as pessoas entenderem isso. Eu quero que as pessoas vivam simplicidade e que elas trabalhem o propósito da vida delas, porque a gente vive com pessoas sem propósito. Né? Eu pergunto, qual que é o seu propósito de vida? Não sabe, né? Então, a ideia é que eu possa juntar pessoas que queiram de fato um propósito nobre, que é construir uma comunidade para o futuro, e que vão deixar um legado dessa vida, de tudo que aprenderam, tudo que estudaram, tudo que fizeram. Tem gente que fala assim, eu tenho 600 livros, tá bom. Põe para todo mundo. Mas você está pensando no legado. Aí eu já sou uma pessoa muito prática, que eu já estou pensando que no momento que vocês se juntarem, que vocês estiverem lá, já vai aparecer desafios para vocês. E é ali que vocês vão ter que trabalhar. Esse é o segundo ponto. E aí que eu ia chegar. O primeiro ponto, então, é o que vai deixar, o que vai fazer como visão de longo prazo. Agora eu vou falar de mim. Qual que é o ganho pessoal do Edu? O ganho pessoal do Edu nesse processo. Eu acredito que a gente só consegue validar tudo que a gente lê, estuda, informação, né? Transformar em sabedoria, quando você experiencia. Sim, na prática. E a melhor forma de você experienciar e viver é através do teu semelhante, é o outro. Legal. É o outro que vai te fazer colocar em prática tudo aquilo que você é e vai falar assim, vamos ver, o cara é paciente? Vamos ver se o cara é paciente mesmo. E pá! Né? O cara é tolerante? Vamos ver se é tolerante mesmo. Então, o que eu estou oferecendo, na verdade, é uma turbinada, né? para mim, o que eu estou oferecendo para os outros e para mim mesmo, legal, é uma oportunidade de turbinar a minha evolução. Beleza. Até bom, porque... Eu estou satisfeito com a resposta, você pode falar o que você quiser agora. Não, então, até porque eu acho que a gente, né, nesse mundo de regeneração, não sei se a gente vai ter espaço. Sim. Nós hoje vamos ter esse espaço ainda. É. Porque tem uma turma que vai ser tudo banida lá e os iluminados mesmo, que vão subir, eu não sei onde eu estou ainda, né? Então eu tenho aí esses próximos anos aí para dar uma turbinada e fazer muita coisa boa. E mesmo assim, ó, gente, mesmo que não dê certo, tá ótimo. O fazer já é ótimo. O fazer, né? É ótimo. É, se foi, legal. Se não foi, se morreu, se para onde foi. Tem muita gente que fuja para as montanhas com medo. Ah, o medo é outro, hein? É. O medo é outra motivação. Por que você está saindo? Porque eu morro de medo que o mar vai subir, que a terra vai explodir. Nossa, eu tenho falado com pessoas com depoimentos, não sei se esse assunto te interessa, mas posso citar alguns casos assim, o pessoal me assusta pelas maneiras como as pessoas, pelas motivações que fazem as pessoas virem para uma comunidade do tipo Ecovila, né? Não, nós temos que se cercar, muros, cachorros bravos, temos que nos armar, porque se a gente estiver bem armado, o pessoal sabe que não tem como invadir. E estoque de alimentos, eu falei, gente... Mas, cara, eu fico fascinado isso, porque isso tudo, lá na psique humana, é nosso também, né? Sim. E as pessoas pensam isso mesmo, ainda pensam. Não, e tá tudo certo.
Tá tudo certo. Tá tudo certo. Ele vai ter que se... Errado, ele vem pro meu lado. Né? Eu falo, tá ótimo, legal, e você vai achar, se Deus quiser, uma galera que pensa igual você. Na minha a gente não vai ter arma nenhuma, não tem sentido. Ah, mas você falar isso, e se o pessoal invadir, e se o bandido quiser te matar, eu falei, que mate, velho, vai embora. Graças a Deus que eu levar isso aqui, eu vou nascer de novo, tá tudo bem, entendeu? Não tem esse negócio de eu matar alguém. Legal. Né? Então, mas isso é uma outra discussão. E eu vou contar outra novidade quentíssima que você não tá sabendo. Em função desse grupo que eu comecei a formar, dos membros fundadores, né, que é a galera que vai fazer o alicerce, que é a turma mais assim, né, que vai criar a egrégora do lugar, né? Olha só, o pessoal começou a dizer o seguinte, não, tudo bem, você quer fazer, e eu como boriano, né? Vamos juntar, pessoal, o que eu imaginava? Encontrar os 10 edus, né, os 9 edus, e vambora, cara, trator e modo de falar, né? É, e vamos começar, projeto e mãos à obra e tal. Mas eu percebi que o ritmo das pessoas é bem diferente, né? E tá tudo lindo, porque 10 edus não daria o certo também. Eu preciso da diversidade. Caras legal. Com talentos diferentes, situações diferentes. Eu tenho essa consciência. Nível de despertar próximo, capacidades, percepções, visões, perfis diferentes. Né? Tem que ter lá o empreendedor, o racional, o pé no chão, e aí vai. Bom, eu falei, legal, então vamos lá. Como é que a gente vai tocar isso aí? Não, olha, antes da gente sair para o casamento, né, que você já quer casar, vamos fazer um noivado. Tá bom, como é que seria esse noivado? Ah, eu acho que a gente tem que alugar um lugar, ficar um tempo a gente morando essa junto. É novidade? Não, ainda não, vou chegar nela. Ah, não chegou aí. Aí o pessoal começou a falar do noivado, que era, vamos alugar um lugar e vamos ficar um tempo morando junto antes de botar dinheiro. Fazer um test drive. Um test drive, tá? Eu falei, legal, eu topo o noivado, mas não é... Vamos ficar, não é pegação. Não, é noivado. Noivado você mete a aliança noivado, no dedo. A moda antiga. A moda antiga. É. Você mete a aliança no dedo, você marca o casamento daqui a um ano. É. E a gente vai fazer de tudo para se conhecer. No respeito. No respeito, mas com, cara, com data e ser para casar, tudo certo. Né? Vamos ficando aí, negócio de 7 anos juntos. Não tem. Então, eu falei, tá. Ah, mamãe, então você quer noivado mais sério, a gente tem que antes disso namorar. Então nós vamos fazer um namoro. Falei, tá legal, então o que vocês querem fazer? Então antes da gente alugar, ficar junto, 3 meses, mais três, né? Pra ver se a gente se curte e tal, a gente tem que namorar. Falei, como é que é o namoro? Então vamos fazer um encontro presencial. Encontro presencial, vai lá... Então já tem os 10. Tem uma galerinha aí, mas eu não sei quantos desses 10 eu diria que... Tá, entendi. Que vão, né? Porque aquela história do eu gostaria de e... Uh-huh. Né? Vocês vão fazer o teste. Vão namorar pra chegar no casamento. Não, chegar no eu lugar. Também não quero parecer aquela menina. Você já eu não sei a se difícil. Você na tua rapaziada... Não, não. É aquela que fala assim, ó. Você conhece a moça? Ela já tem lá seus 30 e tal lá. E fala assim, ó. Me fala logo se você vai querer casar comigo ou não. Porque se não for pra casar, a gente nem se conhece. Então, não é aquela mulher desesperada que... Né? Não é isso. Eu acho que tudo tem o seu ritmo, a sua lógica, né? Mas o que eu acabei percebendo é que as pessoas queriam um tempo de fazer uns eventos. Tá? Então vamos marcar encontros. Só que tem gente de todo o Brasil. E aí eu marquei o primeiro encontro, veio um com uma moça com os filhos. Falei, gente, não é assim. Aí marquei o segundo encontro, não posso. Eu senti que esse ritmo desse grupo, que são os mais despertos, está muito lento. Aí vem a novidade. Eu transformei o meu sítio hoje, porque até então, quando começou essa ideia, eu estava lá em São Paulo, no finzinho daquela história. Em São Paulo, essa ideia. Essa ideia, quando eu lancei em São Paulo, eu não fazia ideia que eu fosse estar aqui hoje conversando com vocês ou morando aqui. Não fazia ideia. Quando eu comecei a inspirar pessoas a sair de São Paulo, a vir, vamos criar uma comunidade e tudo mais, eu pensei assim, peraí. Eu estou falando tudo isso e eu estou aqui mandando currículo? Estou falando tudo isso, eu estou fazendo entrevista? Estou fazendo tudo isso e peraí. Então eu vou ser o isso primeiro. Isso aí era na segunda vez, né? Isso tem 2 meses. Agora, 2 meses atrás, eu resolvi que eu ia pegar tudo, devolver a casa, pegar os filhos e vir morar no sítio. Porque eu falei, a Ecovila começa com um cara só. Eu vou lá. E já comecei a colocar princípios dessa Ecovila. Cada um tem uma lista de tarefas, eu escolho o que gostaria mais de fazer, a contribuição, hora de parar, 4 horas todo mundo para. Vamos usar um tempo do dia para conversar, para meditar. Então a gente começou a colocar alguns conceitos em prática, já eu com meus filhos. E eu falei, eu vou começar já. Então 2 meses para cá, eu vim para cá morar aqui. Então, eu quero transformar essa casa no que o pessoal está chamando de Ecovilab. Não sei se você já viu esse conceito, eu acho bárbaro. O Ecovilab é um laboratório de uma ecovila, mas não é uma ecovila. É diferente, é o primeiro estágio, porque tem ecovilas que fornecem
vivência, você vai lá, você planta. Não é isso. Não é isso. É assim, você é uma pessoa que sempre morou na cidade, você não conhece uma galinha, nunca viu uma galinha de verdade, você não sabe se você vai se adaptar a pegar uma enxada. Vi um menino lá, juro, um rapazão de 20 e poucos anos, fortão e tal. A gente foi colher mandioca. Eu dei enxada pra ele. Ele começou a bater, parecia que, não sei se tinha que ter um mouse, né? Um joystick. Porque ele fazia assim, o negócio não ia. Aí a mãe dele, tá tudo bem com você? Você tá com dó da planta e tal, filho? Vai, cavoca. E ele não conseguia, sabe? Então, tem gente que precisa, né? Precisa vivenciar. Porque, gente, tem muito romantismo em torno desse negócio da roça, do campo, né? Eu falo que isso tudo é muito Disneylândia. O meu próprio Instagram é muito Disneylândia. A gente posta fotos muito legais, embora agora... A gente escolhe as fotos que vai postar, né? Mas agora eu tô começando a colocar situações diferentes. Outro dia eu coloquei assim, ó, uma coisa que ninguém posta. Eu mexendo no esterco, catando esterco, botando pra dentro do... A água que desemenda. A água que desemenda. É. Você tem que colocar coisas, porque não... Meu, e quando desemenda, é um quilômetro pra cima de subida de morro. Às vezes de entrar numa mata, outro dia entrei com o Miguelzinho numa mata fechada lá pra achar onde que o cano tava e soltando. E às vezes emenda à noite, como é que você faz? E vai. Então, gente, é muito prazeroso. Eu não trocaria isso por nada. Mas eu acho que a pessoa tem que ter visão da realidade. Né? O que que é de fato? Como é que é de fato? E aí, a experiência que eu tô oferecendo é assim, venha ficar por alguns dias vivendo com uma família que saiu de São Paulo e veio morar legal na roça. Esse é o EcoVilab? Esse é o EcoVilab. Então já a gente tá vai usar. Já tá funcionando isso? Já tá funcionando. O primeiro encontro tá agora para junho, no feriado de Corpus Christi. Peraí, mas é um encontro? Então são várias pessoas que vêm? Então, eu ofereço um convite, eu consigo lotar minha casa, quer dizer, eu tenho 5 suítes quanto couber. Talvez o pessoal acampe na porta, não sei. Ah, então é bastante gente. Eu tô imaginando aí, talvez umas 10, 15 pessoas que chegam de famílias diferentes. Tem gente que vai vir sozinha, tem gente que vai vir com o marido, tem gente que vai vir com a amiga, tem gente que vai... Pessoas que querem saber como é que seria morar numa comunidade. Tá, beleza. Será que eu vou conseguir lidar com essa coisa de acordar de manhã, tá todo mundo lá, vamos cozinhar e todo mundo metendo bandeira Bom, na minha... aí vai começar aquele negócio que você não queria pra sua... Vai ter que ter regra, né, Vivi? Pra funcionar esse negócio aí. Você sabe o que eu passo? Então deixa eu te contar. Esse pessoal é diferente da turma desperta. Esse pessoal é a turma do Vale Tudo. E é outra pegada, são 2 dias. Então, o que que eu fiz? Isso surgiu tudo ontem, anteontem, que eu comentei pra você mandar mensagem e tal. Eu fiz o seguinte, eu coloquei assim, conheça os costumes da nossa casa e algumas dicas. Então, a pessoa, ela não vai vir chegando. Então, por exemplo, na nossa casa, a gente não tem costume de entrar de sapato, traga sua pantufinha, seu chinelinho e tal. Alimentação. A alimentação nossa é assim assado. Então não vai vir fazer churrasco e pagode, porque não vai rolar, né? Então o cara vai entendendo o tom. Por exemplo, eu falo assim, a gente não fuma, a gente não bebe nenhum tipo de bebida alcoólica e gostaríamos que os hóspedes também não fizessem o mesmo. Aí já tem uma galerinha, não, mas eu fico do lado de fora, a gente vai ter uma barraquinha, na minha barraca, meu marido gosta de tomar cerveja. Eu falo, não vai ser aqui. Não é assim. Vem pra simplicidade. Eu falo, aqui pode, aqui o espaço é dele. Se ele quer fazer um cerveja, ficar na rede e tal, ele vem aqui, fica só ele e tal. Lá não, né? Lá é outra pegada, porque numa comunidade do futuro a gente não imagina nenhum tipo de bebida, de coisa e tal, né? Então, vai ser muito legal, porque a gente vai dar a chance de pessoas que estão naquele, não sei nem se é o namoro, é o flerte ainda, né? Estão lá na primeira coisa, né? Tá. Poder de repente falar junto assim, no baile, de repente, né? Vamos dar uma olhada, assistir o negócio lá, ver como é que é, pega um negocinho e tal, ou o cara volta apaixonado ou volta desiludido. E aí eu acho que em algum momento esses dois projetos vão se encontrar. Talvez desse grupo do, será que eu tenho jeito pra coisa, saiam caras super legais, né? E em algum momento esses caras se fundam nesse grupo e falam assim, cara, eu gostei tanto que eu quero continuar. Tipo de coisa. Né? E aí surge um outro negócio. Então, você está abrindo o campo para sementes. Exato. Algumas vão florescer e outras não vão, porque tá não está na hora e tudo e bem. Tá tudo bem. É. Cada um vai ter o seu espaço. Porque eu acho que aquilo, sabe, eu vou me sentir fazendo a minha parte, eu fiz o melhor possível, fiz tudo o que dava. Cada um vai responder e reagir da melhor forma. E acabou. Edu, prática. Quanto custa? Onde encontra?
Quero participar. Eu vou mandar para você. Outro também do, eu vou mandar para você. Os 10 lá também, se já está fechado. Você vai querer liberar o texto para a gente botar na descrição? Não, pode colocar, pode colocar sim. Então, ah, tá. Muito legal, vamos lá. Então, eu não tenho hoje, eu sou meio avesso a essa coisa de criar grandes grupos. E abrir um Facebook só para isso. Legal. E eu acho que não é esse o movimento então vai no ainda. Seu Instagram, né? Que você responde no direct, de repente. Eu falo pelo direct do Instagram, eu falo pelo Facebook no Messenger, nas postagens que eu fiz. Quem tiver algum grupo, né? Eu vou botar o Insta nosso da casinha aqui e lá conversa e tá tudo lindo. Quanto custa a brincadeira? Tá super tranquilo. Eu hoje, fiz um né? modelo hoje. Quer falar valor hoje? Porque vai defasar, né? Daqui não, tanto faz, só para ter uma ideia de ordem de grandeza. Também, né? Ordem de grandeza, porque né? Porque nós estamos em junho de 2022, fiquem sabendo. Junho de 2022. Então, como é que eu fiz? Esse Corpus Christi, eu fiz um benchmark com um amigo nosso, Marcelo, que tem lá em Guaratinguetá também, uma Ecolab. Já faço uma propaganda porque é um cara muito bacana. E então, assim, a gente vai ter uma espécie de pacote. Ele tem direito a 4 dias... né? 4 noites, 4 dias. E ele tem direito também a 12 refeições. Então isso vai estar tudo no pacote. Mas não é assim, fazendo junto, brincando junto, cozinhando junto. Então tem a dinâmica. A gente começa com uma meditação, depois vai fazer o Lian Kong, todo mundo faz o Lian Kong, vamos fazer uma caminhada. Agora vamos mexer na horta, cozinhar junto, ninguém vai poder. Todo mundo é comunidade. É comunidade, nessas que, que hora que libera a cozinha para eu fazer meu bife? Não, não é isso, entendeu? O pessoal já perguntou, que a gente pode usar a cozinha também? Não, não é a gente também, estamos todos o tempo todo juntos, né? Então, muita gente que gosta de cozinhar, deixa comigo e tal, cada um fazendo o que gosta, esse é o grande barato. E né? Se vai ter gente para te ajudar, vai ter que ter, né? Eu sou ariano, essas preocupações. Mas, tio, você parece a minha namorada falando. Quem que vai fazer? Como que vai fazer? Eu falei, cara, depois eu. Primeiro eu mando a ideia pro universo, as pessoas vão chegando. Mas já tá marcado pra copo. Tudo bem, aí na hora H eu corro atrás de alguém pra cozinhar. Não, mas peraí, já tem porcionete pra todo mundo? Tem, o espaço tem, o espaço tem. Os lençóis, tudo. Aí você já tem. Não, lençol cada um vai trazer cada o seu. Cada um traz o seu. Cada um traz o lençol, coberta, e a gente ajeita lá na casa, de acordo com a pessoa. E vai chegar uma hora e falar assim: não deu, lotou, e tá tudo bem. Não, tem não é escala de divisão de trabalho? Assim, tipo, você sabe que eu mais acredito? O que eu mais acredito que na eu tô coisa fazendo orgânica lá, da hora, assim. É assim, ó, você tem um painel. Hoje eu acordei com vontade de catar lenha, cara. Porque a catar lenha eu vou andar pelo mato e vou aí trazer uma história e vou pegar um machado. Hoje tal. Eu vou catar lenha. Então tem lá, não, tá lá no painel já. Ah, você tica, né, tarefa. As coisas que precisam fazer. E tem uma letrinha na frente. Então, buscar lenha. Eduardo, pá, entendeu? Beleza. E aí cada um vai escolher. É lógico que. De repente limpar banheiro, talvez fique sem... sem voluntário. Sem voluntário. E aí vai ter que ter algum momento um revezamento. Mas por que eu vou botar alguém para cozinhar? Hoje é teu dia de cozinhar. O cara não curto. E tem uma mulher que fala... É sempre a pessoa se escalar. E a outra fala, eu amo. Então vamos deixar que cada um se escale, né? Então meu papel vai ser trazer pessoas... Por exemplo, tem um amigo nosso que eu amo, cara super gente boa. E ele falou, cara, eu vou lá, vou fazer uma oficina de pães artesanais, eu ajudo o pessoal. Então todo mundo, imagina todo mundo naquele mesão, virando uma massa, cada um fazendo o seu próprio pão, né? Legal. Os workshops. Então, bem aberto. É bem aberto, é bem aberto, umas tardes livres. Ó, vamos até a cachoeira, vamos. Quer entrar na cachoeira, entra, se não quer, não entra. Tem que ser assim. A pessoa se não que quer vai caminhar, se não caminha. Também pode te propor, eu gostaria de fazer tal atividade. E eu já tô inclusive, pedindo que as pessoas tragam atividade. Ai, outro dia tive uma moça, que ela é arte terapeuta, ela falou assim, eu mexo com mandalas. Aí ela botou todo mundo para fazer mandala lá, aquele tipo de mandala com linha. Pô, curti. E ela explicando por quê, o que cada cor significa. Pô, então é isso, gente. É a comunidade, é o conceito. No laboratório. Entendi já. É bem legal. Tudo então, ó, falando em valores, é mais ou menos assim, são R$280 para 4 dias, dá uma média de R$70 por dia. Incluída a refeição? Não, só a estadia. Ah, tá. E a refeição dá uma média de R$25 por dia, né? Que são 12 refeições, deu R$310. Então com R$600, o cara passa 4 dias. Pessoal, é preço bem subsidiado, porque o grande barato não é ganhar dinheiro, é trazer pessoas. Agora tem uma coisa mais legal. As pessoas que não vierem nesse grande happening e falam, tem gente já falando assim, eu queria um fim de semana, quero ir no dia de semana, quero só eu estar lá, não gosto de muita buvuca e tal. Venha, a casa está aberta o ano todo. Abri a casa o ano todo. Ah. Só que aí o barato é outro. Eu vou cobrar um valor de estadia e vou dizer o seguinte, eu não quero que você pague refeição. Eu quero que você traga coisas que você gosta,
Você traz um pouco de mantimento aqui, junta um pouco dos meus mantimentos, a gente faz um bem bolado e aí tá tudo bem, não tem custo adicional. Legal. Porque se eu fosse receber amigos, como é que eu faria? Eu faria exatamente isso. Uhum. Não é? Sim. Ah, traz aí, compra macarrão, ah, eu vou trazer um peixe, a carne é minha. E tá tudo bem, porque o objetivo não é, comer bem, o objetivo é estar junto, né? Já tem sessão pipoca com filminho à noite, tem hora da fogueira, histórias em volta da fogueira. Então, plantar árvore. Imagina que legal, o cara fala, pô, aquela era a alcária lá, fui eu que plantei, né? Então, fabricar queijo, tudo que a gente conseguir bolar, nós vamos botar para essa turma fazer. E está tendo um sucesso, uma receptividade bem bacana mesmo. Legal. Escuta, você tem horta que eu já ouvi falar, né? Sim, sim. O que mais que você tem? Assim, essa horta... Cuidar dos peixes, talvez? Deixa eu fazer uma propaganda da horta. A horta foi o seguinte, uma coisa muito legal. Minha irmã já mora aqui. A minha irmã, com essa minha sobrinha, né, que morou com a gente um tempo. Então eu fiquei até emocionado, porque quando a gente chegou aqui, a primeira coisa, a horta estava matagal. A primeira coisa que eles falaram assim, Tudu, estamos juntando meu pai, minha mãe, meu marido, vai todo mundo, nós vamos fazer um mutirão para arrumar a tua horta. Eles vieram com o caminhão, com a caminhonete, trouxeram o esterco, trouxeram as mudas, trouxeram a enxada, trouxeram e fizeram, a horta ficou linda. Assim, foi um dia lá e conseguimos, né? Então hoje, a horta, mexer com a horta, e eu mostro lá no meu grupo, lá do Instagram, também os erros, a gente deixou o mato comer, e o que pode, o que não pode, o que dá certo, o que não dá certo, né? Então, a pessoa vai poder plantar, vai poder mexer na horta orgânica. Eu quero ajudar um pouquinho com relação a inseticida. A gente está fazendo um repelente, né? Com fumo natural, com fumo de corda. Então, eu quero que as pessoas também... Aprenda essa técnica, isso, né? A gente tem um peixe, que é uma curtição, poder pescar o peixe, poder preparar o peixe, né? A gente tem, por exemplo, o cardápio vai ser todo montado em coisas assim, né? Vamos pegar coisas da horta. Tem até um peixinho, vocês conhecem o peixinho, que é uma planta? Planta, conhece. Então, quem não quiser comer o peixe de verdade, come o peixinho frito, que é igualzinho, a mesma coisa. Então, a pessoa vai poder fazer, ajudar a preparar o almoço com base nos ingredientes que for buscar. Então, por exemplo, vamos fazer a caça ao pinhão. Tomar com o pinhão. Agora todo mundo sai catando pinhão. Então, vamos fazer o pinhão na fogueira, passar pinhão na fogueira. Vamos pegar mandioca, vamos fazer mandioca no almoço, mandioca frita, então vamos lá no pé da mandioca. Eu nunca vi uma árvore de mandioca, um pé de mandioca. Então, você tem umas roças lá também? Tenho umas mandioquinhas lá, são 100 mil metros, é gigante o lugar, né? É. E a gente tem nascente, então como é que funciona uma nascente? Como é que é a captação de água? Como é que eu trago essa água de cá para lá? A ideia é que a pessoa possa, a partir do interesse dela, na hora, lembra do aprendizado do Miguel fazendo o hiperlink que a gente acabou de conversar? É esse conhecimento que fica. Porque eu estou lá na hora e falo, meu, como é que você faz para cuidar dessa água? Meu, vamos lá ver. Né? E a roça, essa coisa de sítio, ela tem uma coisa interessante. Por mais que a gente faça o painel, meu painel está lotado lá de coisas para fazer, o sítio define a prioridade. Uhum. Eu acordo de manhã e falo, nossa, hoje eu vou ter que correr atrás de tal coisa. É a cerca que alguém arrebentou, é a água que parou, não é? Então eu tenho as trilhas que a gente está abrindo, que são bem legais, né? Eu separei lá um alqueire, eu te contei isso acho que uma outra hora, eu separei um alqueire do meu terreno para fazer uma reserva florestal de proteção às nascentes. Aí nós juntamos com uma ONG e plantamos 3 mil árvores nativas. Né? O povo chama de louco, você perder pasto, que era um pasto lindo lá. Só que é um pasto lindo que a vaca pisa em cima e faz aquelas coisas em cima da minha... Né? E fora que o pasto lindo é um troço impermeável que a água faz assim, ó, vai embora, né? E com essas árvores a água vai ficar retida lá. Então eu separei um alqueire e a gente quer fazer que essa trilha, né, que essa, possa ser uma trilha que tenha as placas com as árvores, que tenha tipo informações, de fruta, informações, né, e tal. Então a gente tem a trilha, tem a fábrica de queijo, tem a... Leite da vaca, por exemplo. Eu quero fazer o queijo desde a hora que o cara desce. Mas porque... então você tem vaca lá? Não. Então, aí que tá. Eu tenho um monte de vaca. Perdi as contas de quantas vacas eu tenho, mas nenhuma é minha. É tudo do meu vizinho. A gente arrendou o pasto dele, o nosso pasto para ele, e ele tira leite. Então, hoje, os meus queijos, o meu leite, todo vem das vacas dele. É. Né? Todo dia a gente pendura uma garrafa lá, ou duas garrafas, e pega o leite com ele. Então, o que eu quero fazer? Esse hóspede desce, vai até a mangueira, vê como é que ele tira o leite, tira a dúvida de como é que funciona o leite e tal. Pega o leite, vamos subir. O que a gente faz com o leite? Ah, joga aqui, faz a coisa, mistura, põe na forma, filtra, faz o queijo. E aí no dia seguinte, vamos comer o queijo que eu fiz. Né? É esse tipo de vivência que a gente quer,
né? Proporcionar. Proporcionar. E tem as trilhas. Eu tenho cachoeira lá dentro da minha propriedade também. Tem cachoeira? Né? Tem umas cachoeirinhas. Porque passa o riacho, né? Cara. A água que abastece o bairro hoje é tirada do riacho que divide a minha propriedade com a do vizinho. Então tem umas cachoeirinhas lá para criança brincar e tem umas mega cachoeiras, que é a Cachoeira do Túnel, que é super famosa, né, aqui na cidade e tal, que é uma aventura, você passa por dentro de um túnel e tal, que é uma delícia de levar o pessoal, né. Eu já ontem tirei lá de cima do telhado meu equipamento de escalada, cadeirinha. Ah, você faz escalada? Tal. É, fazia quando era jovem, né. O Miguel, a gente já tava com o negócio tudo engatado, a cadeirinha, oitão lá, e aí pai? Falei, calma, vamos ressuscitar, eu quero ensinar rapel pra essa criançada. Edu, como estão as suas crianças, seus filhos, como é que tá sendo esse processo todo pra eles? Então, é uma coisa meio doida, né, porque, por exemplo, agora, tirar duas adolescentes de São Paulo, ó, vamos lá, entre o real e o imaginável, né, a gente fala... Então, assim, eu estava vivendo há 3 anos em São Paulo, as minhas meninas em escola, com os amigos, sei lá o que, 14, 15 anos, né? Fora que devia ter namoradinhos e coisa e tal. Falei, vamos embora para a roça, no meio do mato, subir 1 quilômetro a pé, pegar chuva, pisar em bosta de vaca, sei lá o que. Imagina, a reação não foi lá grande coisa, né? Mas, tirando aquela coisa inicial que foi muito, né? Ah, não quero ir para lá, não quero sair daqui, não quero perder meus amigos, né? Eu diria que estão super bem. Porque aqui tem uma energia, tem uma coisa diferente, né? E é com isso que eu tô contando. Porque a gente sabe o quanto que é tóxico, né? A cidade grande. Não só no relacionamento das pessoas, toda a parte física do ar, da água e tal, mas a parte espiritual, a parte energética, a parte... Tudo é muito difícil, né? Então eu tô apostando aqui nessa... Na natureza purificando, na natureza transformando. E olha, eu estou há 7 anos com essa história de adoção e ainda estou no meio do caminho. E uma outra coisa legal que eu estou fazendo, que tem a ver com a proposta da Ecovila, desde que eu vim para cá, estou me envolvendo com tudo que pudesse ser ligado a voluntariados, que tem a ver com o bem da comunidade, né, que eu possa fazer. Então, tem duas coisas que eu queria muito fazer. Eu entrei na Associação de Moradores de Bairro, entrei no grupo de turismo de Delfim Moreira, que é um grupo que está super aí bacana, com ajuda do Sebrae. Então, é legal você falar assim, ah, eu tenho a minha vida, tenho o meu negócio, mas eu estou ajudando alguma coisa em relação a outras coisas, né? Vou dar um exemplo bacana, essa Cachoeira do Túnel, a gente não deve ficar falando sobre coisas que a gente faz, né? É meio. Mas não é esse o. Mas tudo bem, não é? Não é pra me vangloriar de nada, mas é pra dar um exemplo da inspiração. A Cachoeira do Túnel, que é um monumento mais bacana nosso aqui, que é um túnel antigo de uma ferrovia lá, que passa por cima e tal, e a cachoeira passa por dentro. Nosso principal ponto turístico foi pichada. Veio um pessoal de fora, escreveram o nome com spray, com tinta fluorescente e tal. Aí todo mundo indignado e tal, e comentei isso com o rapaz, por que a gente não vai lá e tal? O que a gente fez? Eu, meus 3 filhos, mais 2, 3 lá, tal, com bucha, com escova, com sei lá o quê. E vamos limpar. Entende? Essa é a atitude, né? Eu não vou reclamar que o governo, que a prefeitura, que... Vamos fazer as coisas. Então, entrar na Associação de Moradores é isso. É mostrar que a gente tem um papel decisivo, né? E quando você tem uma ideia, alguém devia alguém... Começando por nós, o que a gente pode fazer a respeito, né? O turismo aqui é ruim, o turismo aqui não funciona, sei lá o quê. Vamos lá, gente, vamos montar um grupo, vamos perder um tempo para discutir, para melhorar, para fazer. E as coisas vão se... Olha o Cris chegando aí. Olha o Cris tentando subir, né? Ele vai pegar o embalo agora. Vamos deixar ele pegar. Vale a pena mostrar. Alguém. Vamos lá. Olha lá, vida real. Força, Cris! Assim que é na roça. Uhul! E nem tá molhado, hein? Imagina se tivesse molhado lá. Mas esse embalo não tá com nada. Acho que ele vai deixar o carro ali. Ah, desistiu. Ela tá meio, a combosa hoje tá meio fraca. Ela deu... Pode ser que ele venha aqui. Então acho que isso aí, gente. Vem quando a gente aqui, fala... Cris. Tá falhando. Quando a gente fala em inspirar pessoas, gente, eu acho que isso é o grande barato. Isso que me admira o trabalho de vocês. As pessoas poderem falar assim, gente, o que que eu tô fazendo com a minha vida? O que que eu vou levar dessa vida? O que que eu vou deixar pra trás? Né? O que eu podia estar fazendo de melhor? Porque sempre dá para fazer mais melhor. Mesmo aqueles caras que falam, já faço um monte. Tá, então faz um pouquinho mais, né? Tá bom, isso aí já faz, já foi. Vamos lá, o que você pode fazer a mais agora, né?
E principalmente dá a chance das pessoas experimentarem. As pessoas têm que se permitir, sabe? Ah, eu acho que para mim eu me daria bem, sei lá o que. Vai, cara, vai viajar, pega uma mochila, tira um mês. Não é fácil falar isso, né? Ah, não sei, pra mim é tão natural as coisas, mas natural as coisas de vamos e faz. Por exemplo, né, eu namoro hoje com uma mulher de peixes, né? Somos bem diferentes. Ela é planejamento puro, né? E ela é muito, ela é muito assim, de ver, de pensar, de fazer. E eu, vambora, né? Então, por exemplo, eu quero viajar. Se você falar assim, a gente não sabe a hora que vai sair, não sabe bem para onde vai, não sabe como que vai ser. Eu amo. Quanto mais variáveis de adrenalina, eu fico mais animado, né? Só que tem pessoas que precisam saber, mas vem cá, a gente vai ser que horas? Chega que horas? E se não tiver onde ficar? E se? E, né? Gente, eu falo, não, pera, calma, né? E tá tudo certo, você tem que só aprender. Que olhar o outro da forma como o outro é e parar de querer ter razão sempre, sim, né? E vamos chegar num momento, né? Porque esse é o grande barato, senão eu fico sozinho, né? Vamos parar o filme? Ah, vamos terminar assim? Vamos. Eu gostei desse último, do final aí, cara. Não, porque eu sei que tem conversa, tem papo, tem pergunta, papo, tem resposta, tem vontade de falar. É, mas muito bom. A gente pode deixar para outra oportunidade. As gratidão. Informações vão estar todas aí na descrição do vídeo para quem se interessou, né? Muito bom. Isso. Gratidão.